Salve, salve, rapaziada! Belezinha com vocês? Eu sou seu irmão André Carpano e sejam mais do que bem-vindos a mais um Bate-Papo com o Carpano. E hoje, como prometido, estamos aí com um ilustre convidado, atendendo a muitos pedidos. Quem? O pastor Wesley Ross, aquele que comentou a polêmica que todo mundo quer tanto ouvir. Seja mais que bem-vindo, Wesley. Poxa, amigo, que honra, que prazer. Toda nossa, toda minha. Tem gente que me segue e fala assim, eu vim através do André Carpano. Aí eu passei a te seguir de tanto que falaram, mas nunca nos falamos, né? De onde Sim, verdade. Cá, tá armando essa live aí. Pô, que legal, prazer estar aqui. Opa, prazer é todo meu. Bom, o pessoal gostou muito daquela live lá que eu fiz, reagindo no seu vídeo, né? Aí, ó, já começaram aqui, ó, aquele que eu falei em off, ó. Já começou. Tá vendo? Já começou. Ai, ai. Eu tava falando pro pastor Wesley que o povo fala que fizeram um meme meu outro dia com ele, colocaram as duas fotos e falaram que a gente se parece, né? Agora começou, né? Aí o povo gosta muito de ti. Mas eu sou uma versão mais pretinha, né, André? Pô. Na realidade. Eu sou o André Carpano Preto. Eita! Na realidade, tu parece muito com meu pai. Sério, se colocasse aí. Sério. O meu pai. Seu pai era bonito assim mesmo, cara? Seu pai era lindo. Só que a barba dele dava 3, né? A dele era bem lenhador mesmo, né? Mas enfim, são coisas da vida, né? Vamos lá, vamos logo pro assunto, né? O povo gosta muito dessas polêmicas, né? O povo gosta muito desse tipo de coisa, esse bate-papo, essa interatividade, ainda mais essas lives assim, que fica mais que um podcast. Aliás, a gente ia fazer um podcast, né? Só que devido a uns problemas de distância, não deu para fazer, então... Mas a gente tá em São Paulo, a gente marca, a gente faz um podcast aí, uma hora dessa, eu vou chegar com as caixas de pizza na mão, vai ser lindo. Ô, oh, maravilha, quem tá Osasco, maravilha. Quem tá em São Paulo sabe que de Osasco a Santo André que você tá, né? Isso, Santo André. É uma distância. É um rolê. Eu fiz uma live com 2 PMs agora, eles vieram desse lado aí. É mesmo? É, vieram desse lado. Aqui precisa de muita polícia mesmo. Tem muito petista aqui. Aqui eu tô rodeado de pessoal, PT, tem que ter muita polícia aqui. Nossa. Ah, mas Santo André, né? Lembra, né, do Celso Daniel, né? Sim. Aqui, aqui o negócio é quente também. Vamos lá. Pediram pra ti falar aquela polêmica, né? O povo te pergunta muito sobre polêmica e pede a sua opinião sobre isso? Pergunta, cara. É uma loucura. Eu vou nos lugares, aí a turma que me reconhece vem, pô, posso tirar uma foto e tal? Aí eu vou todo feliz, acho que minha música tá arrebentando, né? Eu falo, cara, meu, deve ser um clipe meu, deve ser, sei lá, uma pregação. Aí quando termino de tirar foto, ele fala, pô, aquele vídeo lá que você meteu o palco, eu falo, caramba, bicho, virei. Então foi meio forçado, que onde eu chego, eu vi... Mas na verdade, André, eu percebo o seguinte, que a carência de informação e de opinião também, uma opinião concreta. Uma coisa é você ser palpiteiro. Sim. E uma coisa que eu falo com muita verdade, eu não sou um blogueiro porque eu não tenho um blog, eu não alimento um blog. Né? Por exemplo, um blog de por semana soltar um comentário, uma opinião e tal. Pode continuar falando, só vou pegar meu café um giro, tá bom? Vai falando que eu tô vendo. Vamos lá. Quem vai no meu canal, ele vai ver o quê? Ele vai ver música... Ele vai ver um clipe, ele vai ver produções que eu faço aqui no meu estúdio, porque é essas coisas que eu posto constantemente. Ele vai ver, por exemplo, pregações em igreja. E aí, no meio dessa bagunça, tem uma opinião minha. Uma opinião é opinião. Só que eu não sabia, eu realmente não sabia que ia chegar tão longe minhas opiniões, seja ela política, seja ela de raça. Quando aconteceu o Black Lives Matter, eu fui meter a boca... A falar contra o vitimismo de preto que sou, que eu me defendo em qualquer tribunal, que se o branco falar dá ruim pra ele, eu falei, então eu vou falar. Porque o povo tem que entender que o preto não é pet, não tá na coleira da esquerda ali, sabe, do comando. Sim. E aí eu resolvi falar, então assim, tudo virou polêmica. Por quê? Porque é uma opinião sem mimimi. Eu não fico medindo palavras pra falar. Eu, pelo menos nesse aspecto, não sei se é bom ou se é ruim, eu sou verdadeiro.
Mas eu sou verdadeiro, não é para ganhar likes e views, não, porque se fosse assim, eu teria um blog, sei lá, eu queria um movimento aí para crescer um canal. E eu sou relaxado, eu até deveria, na verdade, fazer isso, né? Pegando esse barco da direita, muita gente me apertando para que eu venha candidato a estadual ou federal. Eu poderia estar dando uma surfada em cima disso, mas eu não faço. Então, se alguém assustar um dia e me ver candidato aí, é porque foi com muita insistência e pensei bastante, mas não é intencional. Se fosse intencional, eu já tinha feito aí uma publicidade, uma marketada em cima do negócio. Mas me perguntam sempre. Todo lugar que eu vou, eles perguntam, questionam. Eu vi que o forte passou a ser polêmica, embora eu não seja polêmico. Pelo menos eu não me julgo polêmico. Agora, te falar uma coisa. A gente entra numa seara agora. E eu vou até aproveitar o gancho para citar isso daí, mas antes disso, quero pedir o like maroto. Cada um que está nos acompanhando aí, verifique se o like está fixado, sininho badalado e o conteúdo compartilhado. É de suma importância. Pastor, vou perguntar uma coisa para ti. Você tocou no assunto de preto. Não sei se você sabe, eu fui b-boy geração São Bento. Inclusive, dei aula de break na antiga Febem do Tatuapé. E lá para você sair ou entrar era uma burocracia lascada, aquilo tudo, né? Enfim, onde que eu quero chegar? Eu antes acompanhava muita coisa de esquerda e tal. Hoje eu sou conservador da direita tradicional. Não nego isso para ninguém. Sou eleitor de Bolsonaro. Sei que de vez em quando ele fala uns absurdos. Eu já vesti a camisa do Lula, mano. Então... Mas é o seguinte, eu cresci nos baile black daqui de São Paulo. Quem dançou break não foi pros baile black, pode parar, né? Enfim. Não viveu. Não viveu, né? E assim, eu lembro que na minha época, por exemplo, a primeira vez que eu entrei no Clubhouse, eu era o único cara de cabelo liso. E os pretos nunca me consideraram preto. Não, tô falando sério. Os pretos nunca me consideraram preto. E os brancos não me consideram branco. E aí, como que fica numa coisa dessa, né? Que você falou do BLM, né? Aí a gente fica pensando, caramba, que diabo de divisão dos infernos é essa? Que alienação do satanás é essa? Você vai para um lado. Tem um amigo meu que chegou em mim e falou, ele me viu... aqui no YouTube, e assim, ele só me via de boné, ele me viu sem boné de cabelo e falou assim, mano, que raio é isso? Tu é quase preto de cabelo liso, mano, tá alisando? Eu falei, não, é assim mesmo, eu queria ter um Black Power, eu sou louco pra um Black Power, mas não fazer o quê, né? Então, resumindo aqui, eu vejo que já tinha meio que essa separação, e eu enxergo isso no lado desses camaradas, uma divisão. O que, que tu acha? Eu acho o seguinte, André, você é fruto de uma miscigenação. Olha pra você, tá claro que você é uma mistura de branco com negro. Você tem traço, você tem um nariz mais avantajado. Eu até queria ter aquele narizão de negão, não tem. Meu nariz é um pouquinho mais fininho, do meu pai era fino, embora meu pai era preto. Mas não tem, o nariz de batata. Né? Mas você tem alguns traços, por exemplo, lábios carnudos e tal. São traços de negro. Com a miscigenação, a pergunta que eu faço para esses caras de movimento é quem é o negro de hoje? Tá? Você está falando da defesa do negro. Quem é o negro? Você pode estar conversando com um cara branco que teve um pai negro, uma mãe negra, então ele tem traços de negro. Então, assim, você não dá para você saber quem é o negro de fato hoje no Brasil, com essa mistura de raça linda que nós temos. Que aí você, por exemplo, você vai ter um cara branco do cabelo sarará. Vai ter negro de cabelo meu liso. Meu irmão. Mistura de índio. Índio tinha cabelo liso. Então, lá atrás, a maior mistura brasileira comprovada é de negros com índios. Então, você vai encontrar negro de cabelo liso, vai encontrar branco. Então, não dá para você saber quem é negro. Então, não se define o negro pela cor da pele. Hoje, não mais. Pelo menos no Brasil. Eu percebo o seguinte, que existe o racismo, mas é um racismo que tem que ser combatido com o idiota racista. Porque Sim. Nós não temos um racismo estrutural. Por exemplo, você vai nos Estados Unidos, eu vou muito lá. Lá tem lugares, eu tive com a minha esposa no Bronx, ali na região do Bronx, ali é uma parte de Nova York, que é totalmente negão. Então, eu tenho uma cidadezinha que eu sempre vou lá perto,
que tem uma igreja lá, eles me convidam, eu vou lá ministrar. Mas é assim, é do lado do Bronx, do lado do Brooklyn. Ali, como é que chama aquela cidade? Como é que chama, moça, a cidade que a gente vai lá? Ah, esqueci. Tem uma cidade de brancos que chama Cliffside Park. Fica em Nova York, perto da ilha de Manhattan. Do lado você tem um bairro dos Negão. Então é um negócio de louco. Quando você pega o trem... Bem, todo mundo odeia o Cris, né? Entrar na ilha de Manhattan, não vai de carro que dá ruim. Você vai ficar 5 horas no trânsito. Vamos de trem. Quando você entra no trem, cara, é um negócio de louco. Como ela vai passar nos brancos? O branco não entra no trem. Então você vê os brancos pegando táxi e os negão entrando no trem. Então é estrutural. Existe uma estrutura de racismo, de bairro seletivo e tal. No Brasil, você não tem uma cidade de negro, cidade de branca. Bairro de negro, bairro de branco. Você vai na favela agora, você vai encontrar branco. Você vai no Nordeste, você vai contar branco, do zoinho azul, verde, sem nada na panela, passando fome. Verdade. Tá lá os bichinhos lá, fazendo aquela campanha de norte, nordeste, sertãozão, de interiorzão, branco. Então, assim, não é sinônimo que o rico é o branco e o pobre é o preto. Não existe essa estrutura no Brasil. O que existe são idiotas racistas. Então tem que combater o imbecil racista. Né? Não o racismo, porque o racismo, não sei se quem tá assistindo a gente agora sabe, para nós, negros, já existe um racismo que é um racismo legalizado. Ele não está legalizado por lei, mas ele está legalizado na estrutura da nossa vitimização. Por exemplo, sim, quando eu quero falar do branco, eu me vitimizo, eu falo da senzala, eu falo lá de trás da história do sofrimento, então me dá o poder, de, como vítima, de atacar o branco. E o branco tem que ficar quietinho. Então você vê o preto queimar a estátua de Bandeirantes porque tinha escravo. Mas naquela época, qual era o Bandeirantes, qual era o Fedal, qual era o feudal, o barão, que não tinha escravo. Me fala um. Era da cultura da época. Aí você vai queimar porque tinha escravo, então vai lá na cidade de União dos Palmares, que fica em Alagoas, e queima a estátua de Zumbi dos Palmares, porque Zumbi também era preto e tinha escravo nessa merda. E muito! Então, André, uma coisa que não dá pra entender. Então, não é que existe o racismo. Existe o negro alimentado pela esquerda, que essa cartilha da esquerda já vendeu, que o negro é petzinho dele. Então, tá ali na coleira da esquerda. Olha, a Lu Magazine, que vai criar um programa de training pra negros. Aí o negro fala, pô, agora é minha chance, porque eu não tenho... Ele vende que ele é forte. O negro, ele vende lá, não, preto é cor, negro é raça, aqui é negão, aqui é negão, aqui é negão, mas vai lá pra fila pra fazer treinamento pro negro, porque graças a Deus vão dar uma oportunidadezinha pro negro. Ou então numa faculdade que é dirigida pro branco, numa universidade que é dirigida pro branco, pra pedir cota. E vai falar que ele é forte, forte é ruim, é fraco, esse preto é burro e fraco. Entende? Então assim, a meritocracia passou longe, então vira aquela bandeira vitimista, cara. Por cada bandeira, eu tenho que me basear em alguns negros, tá? Vamos basear em qual negro? Vamos basear na Marielle. Pô, uma morte trágica, vai falar da morte dela, então vamos atacar o assassino. Não vamos pegar o caixão dela e fazer de palco pra subir em cima pra dizer, por quê? Eu tô me erguendo em cima da morte, pulando no caixão de uma pessoa que defendia maconha. Eu não defendo maconha, então por essa pauta eu não tenho que dar glórias pra Marielle. Ela defendia o aborto, eu não defendo aborto. Eu não tenho que dar glória pra Marielle, porque ela era preta. Imagina, se eu quiser escolher um preto, eu vou escolher Machado de Assis, que fundou a Academia de Letras, era intelectual. Por que eu tenho que seguir nego burro? Então esse povo, sabe, aí vai queimar a estátua, vai queimar a Carrefour. Um dia, André, eu falei o seguinte, eu vi aquele episódio do Carrefour, que foram lá e queimaram o Carrefour. E fizeram. Aí sabe o que eu falei? Eu falei, cara, faz uma pesquisa. Eu não lembro com quem, se era podcast, entrevista, o que era. Eu acho que foi na Leda Nagli, se eu não me engano. Eu falei, é simples, entra no Google e coloca assim, maiores traficantes do Brasil. Vai aparecer as fotos. Aí aparece a foto, branco, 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 um preto. Aí depois continua, branco, branco, branco. Ou seja, a maioria brancos. Já que a ideia contra o branco no combate ao racismo é queimar o estabelecimento do branco, vai lá e queima a casa do traficante, que é branco, e mata preto todo dia. Duvido! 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 Não, ixi, vai, nada. Não vai, é bunda mole, não vai. Então, não é, vai. O que eu faço, eu percebo o seguinte, que a minha instrução, ela é construtiva na mente daquela pessoa que quer liberdade. Aliás, depois eu falo sobre liberdade, que quando eu falo sobre liberdade, aí eu humilho os pretos. Eu fico ficar quieto para não humilhar os pretos. Porque os pretos não gostam de liberdade, eles gostam de cesar, eles gostam de estar preso. Preso no treininho da Magazine Luiza, preso na cota, preso no que vão me dar, o pãozinho com mortadela. Ele fica preso, ele não gosta de liberdade. Porque se falar de liberdade, tem que falar de Princesa Isabel.
que era branca. Então ele prefere não falar de liberdade. Por isso que o Dia da Consciência Negra é para lembrar a dor e não a liberdade. Porque se falar da liberdade, tem que dar glórias para uma branca. Então, e se contar a história, aí o povo. Ah, nossa, aí você arruma briga. Aí você arruma briga. A esquerda. Não gosta, toca nesses não assuntos. Não vai, pai, não vai. Se tocar ainda mais em parte da história, por exemplo, Che Guevara, vixe, aí tu arruma uma senhora na dor de cabeça. Essa política nossa, André, eu vejo, por exemplo, um Che Guevara, eu vi foto do John Willis, que é gay, assumido, é um homossexual, com camisa de Che Guevara. Meu irmão, se Che Guevara visse você com a camisa dele, ele te matava só de ver você com a camisa dele. Se soubesse que era gay, ele te fazia picadinho. Então eu não consigo entender essas associações. É uma ideologia de revolução, de confronto, mas é burra. Quer dizer, são pessoas que se mostram intelectuais, mas são burros. Eles são burros, cara. Eu tenho pena dos intelectuais da esquerda. Eles são extremamente burros. Isso é verdade. Não, ali é difícil. Se você vai falar uma coisa dessa, é uma senhora de uma dor de cabeça para eles, né? Porque começa um mimimi e, nossa, chove de todo canto, né? Chove de todo canto. Mas enfim... Já que nós estamos falando de assuntos polêmicos, né? Não sei se você ainda pretende falar alguma coisa mais de política, eu queria comentar algumas coisas do meio religioso. Porque sabe que eu gosto de tocar nesse assunto religioso, né? E já fizeram uma lista de perguntas aqui, viu? Pediram para me perguntar, ó, é só a gente fraca. Flor de Lis, Samuel Mariano. Aí chama o Silvio Santos, né? Pula, né? Pula. O Show do Milhão, né? Essa pula, né? Pula. Ai, ai. Deixa eu te perguntar uma coisa. Eu gosto muito da sua opinião, dos seus comentários. Inclusive, eu comecei a te acompanhar na época que teve a polêmica do Thales Roberto. Ali. Cara, eu tô achando que você tá me acompanhando da época dos vídeos do Haiti. Você não, tá não, falando? ali eu acompanhava mais ou menos, mas eu falei, agora mesmo que eu falei assim, putz, esse é o cara, fiquei fã dele. E fiz questão de mandar pra um monte de youtuber também na época. Cara, foi na questão do Haiti. Foi uma dor de cabeça na minha vida, que eu não esperava que ele fosse explodir daquele jeito, não. Pensa numa dor de cabeça com alguém, pastor ligando. Tira o vídeo. Eu tirei o vídeo. Se você olhar, às vezes não tem o vídeo. Sim, sim. Mas ele foi tão reproduzido que não tinha mais jeito. Não, aí... Mas o negócio andou aí, cara. Já foi. Era uma vez. Ali que eu tinha te visto, só que eu não sabia o seu nome. Quando eu vi o trecho do vídeo que me mandaram no Zap. Se eu não me engano, eu não fazia vídeo ainda pro YouTube. Eu falei, esse cara aqui é firmeza, né? Aí passou um tempo, aí depois eu vi o seu vídeo do Haiti. Eu falei, é ele. Eu não sabia seu nome. Mandaram um trecho de um vídeo curtinho no Zap. Eu falei, rapaz, o Thales merece. Mas enfim. Por que que eu tô... dá só uma enxugadinha aqui assim no canto, aqui, ó. Enxuga aqui, ó. Limpa aqui, ó. O veneno? Tá escorrendo veneno aqui. Tá escorrendo veneno. Mas vamos lá. É porque é assim, eu achei fantástica a sua argumentação. Eu tenho uma linha de pensamento sobre o assunto que foi a última bomba. O caso aí do Fernandinho. A opinião dele sobre o gospel e o secular. Ontem eu estava, inclusive, até no podcast com o irmão da Fabiana Anastácio. Nós entramos meio por cima nesse assunto, né? E, enfim, e assim, eu queria saber agora sobre esse assunto, sobre a questão do secular, do gospel, se tu, além de ser muito cobrado sobre isso... Se você também apoia outras coisas que são ligadas. Por exemplo, nós vemos muitos músicos indo por esse lado. Porque não tem um apoio na igreja. E eles vão por esse lado do secular. Alguns mantêm-se na igreja e outros, você vai ver depois, cadê o cara? Sim, sim. Então eu queria... Simples, André. A minha opinião é simples. A vida com Deus, ela indifere... de que é a sua atividade de trabalho.
A sua atividade de trabalho, ela tem que caminhar com a sua conduta. Exemplo, um cara que é porteiro e ele acha que na sua profissão de porteiro, pela fé, pela sua conduta, pela sua família, pela igreja, porque ele prega, ele pode chegar na empresa que terceiriza o serviço e manda ser segurança de mercado, de padaria, segurança privada, ele pode falar, olha, eu vou ser segurança de tudo, mas não me põe para ser segurança de prostíbulo, de casa de swing, porque isso vai do cara. Ah, não, eu tô lá porque é minha profissão. O músico, ele cai num raio muito injusto, porque a igreja que o cobra é a igreja que foi orientada a pegar os que ministram na casa do Senhor, que eram ligados à tribo de Levi, que não era para dividir terras para eles, como para os demais tribos. Então eles tinham que dar tempo integral e receber dos dízimos que eram trazidos a Deus. Então os levitas eram mantidos com rendas de fazenda, cereais, trigos, animais, terras. Eram pessoas para receber muito bem. A igreja paga o salário, ainda que seja o mínimo para o cara? Não paga. Aquele cara tem um filho, tem dois filhos, tem três filhos, paga o aluguel, tem as contas dele, mas ele cai num raio injusto, que é o quê? Ele louva ao Senhor. Como ele louva ao Senhor, cai-se naquela confusão. O que é o louvor ao Senhor? A música foi feita para louvar ao Senhor? Não. O louvor é para o Senhor. A música é um veículo que carrega o louvor. Então eu posso criar um louvor em forma de uma letra e a música vai conduzir. A música conduziu durante muito tempo para o pessoal da esquerda, né? Por exemplo, uma mensagem como os meus heróis morreram de overdose. Meus inimigos estão no poder, Cazuza. Era uma mensagem, ideologia, eu quero uma para viver. Então a música levou uma mensagem esquerdista para uma equipe de revolução jovem dentro de uma música. Então a música vai levar para os céus, para os anjos, para a igreja, para a comunidade, uma mensagem: eu te louvo, eu te adoro, eu te exalto. Então aquela música, ela é um louvor em forma de música. Agora a música em si é um elemento profissional. Por exemplo, eu estou em um estúdio de gravação. Sim. Isso aqui é uma mesa de som, isso aqui é um microfone que custa, cadê o meu microfone? Está ali, custa 40 mil reais. Quem vem produzir aqui paga 7, 8, 10 mil numa música, paga clipe, paga. Ele paga toda uma produção, todo equipamento que você tem para produzir música. Você vai no comercial, tem música. Você vai numa trilha sonora, tem música. Você vai no filme, tem música. Então tem músico na orquestra, tem músico trabalhando e se sustentando. Tá, o cara que é radical, porque na Bíblia fala de louvor e ele confunde com música. Então esse cara radical tem que falar pra ele, o que você é? Eu sou coveiro, a partir de hoje você só vai abrir cova pra crente. Duvido! O que você é? Eu sou padeiro, você só vai vender pão pra perguntar, me mostra sua carteirinha, deixa eu ver o que você é, porque não, eu só vendo pão pra crente. Né? Ah, tem que ter roupa de crente, cara, é um negócio que eu não consigo entender, Mas tudo bem. Então quando você, por exemplo, antigamente os mais conservadores falavam que o terno e gravata era a vestimenta do crente, aí você vai em Brasília e você vê os piores bandidos do Brasil de terno e gravata. Então, se a referência está no estereótipo, está no que é pregado na religião, pô, tá de sacanagem. Então, se você daqui cumpre um evangelho que já vem enlatado do original, vem de Israel, que passa por Roma, então começa a vestir batina, caramba. Porque você está todo errado, a sua cultura manda você vestir calça, sendo que lá no Oriente Médio, eu vou para Israel sempre. Lá, até hoje, olha como se veste os judeus. Ainda que com a calça, você tem ali por cima o talit, às vezes o talit é aquele manto que vai até lá embaixo. Então, não é da nossa cultura. Então o povo fala, a música, porque a roupa, porque a religião. Então, o músico, quando ele vai para fora, ele tem que ter o mesmo discernimento. Certas músicas eu não toco, para tal artista eu não toco. O quê? Esse cara cheira, esse cara fuma, esse cara é depravado, coloca prostituta no camarim, esse cara faz a merda toda e não bate comigo, então eu não vou tocar. Por exemplo, eu tenho músicos da igreja, gente, família, tá ali, dizimista com a sua família e tal. Toca em lugar de música ambiente, de música instrumental, toca em orquestra, toca no navio, toca. E assim, banda de baile, dos anos 70, dos anos 80. Então, avalia o que, que você vai fazer, porque você tem conta para pagar e esse pastor vagabundo que mete o pau em você não vai te dar salário nenhum, ainda que o levita tenha que receber salário, porque ele está preocupado com o salário dele, com o aluguel da igreja, com as contas da igreja, mas não se preocupa com o levita. Mas se o levita vai se sustentar lá fora, ele é criticado, ele deixou de ser crente. Então é o seguinte, pelo parâmetro cristão, ele é luz? É. Aqui eu tenho uma luz na minha cara, por causa dessa live aqui. Se eu tiver uma luz na minha testa, cara, vai dar ruim.
porque não tem como você saber se eu tô brilhando ou não, por aquela luz ou por essa, porque luz em luz não dá resultado, você tem que ter trevas pra você brilhar. Então o cara vai mostrar que ele é crente de verdade, é na hora que ele estiver lá com os caras da banda dele no baile, ou seja lá onde for, e aí o cara fala, não, bicho, isso eu não fumo, não, essa parada eu não cheiro. Não, cara, isso aí, não, pronto. Ele está mostrando quem ele é, diferentemente daquilo que a igreja quer que ele seja. Porque é a igreja que vai definir aquele cara a entrar no céu. Sim. Um dia. Não é a igreja que ele vai, é a igreja que ele é. Então ele tem que ser igreja. É diferente. Sim. De ir à igreja. Hoje que tem religiosos que vão à igreja. Está faltando a gente para ser igreja, ser exemplo de igreja. Então, cara, você olha pro cara e fala, não, esse cara, mano, caminha comigo, esse cara aí, ó, ele não fala besteira, esse cara não se turma, então ele tem... Acabou. Ele é luz das trevas. Ele é sal do mundo. Acabou. É só isso. Faltaram ensinar isso pro Fernandinho. Porque Fernandinho prega dentro do conceito dele. Eu mostrei no vídeo que eu fiz de rebate que ele tem mais de 3 bilhões de seguidores, mas não segue ninguém. É um cara que... Eu já tive no evento onde ele estava... E eu tive que sair do local, inclusive gente que participou com ele, estava no evento, participou fazendo feat com ele. Ele nem segue a pessoa, fez um feat, eu não sei por qual motivo, e ser amigo é amigo ali superficial, porque só ele. E é um cara com 3 milhões de seguidores, ele levanta qualquer artista que ele quiser, ele dá a mão para um. Com certeza. Vamos estar unidos aqui, vamos ajudar aqui, tal, acabou. Não tem essa união. Critica a união de alguém com alguém lá de fora, mas não prega a mesma união aqui dentro da igreja. Fica difícil você... começar a discutir pelos trilhos que ele está colocando. O trem não vai andar nesse trilho. Não vai andar. Por essa forma, não. Se fosse assim, deu ruim para Jesus. Jesus não poderia ter entrado na casa de Zaqueu, porque Zaqueu era pilantra e era corrupto. Jesus entrou. Ah, houve transformação. A transformação, meu amigo, ela vai caminhar de acordo com a semente que você ministra. Uma música que você canta no feat pode gerar uma semente. Hoje, quantas meninas que viu o Livinho cantar com o Tom Café não voltou para a igreja? Teve um cara que contou um testemunho, eu peguei o print dele e coloquei no meu stories. Ele falou, meu processo de conversão começou quando eu escutei a música do Livinho com o Tom Castro. Cara, sabe por que o cara critica? Porque não foi ele que morreu, subiu no Calvário e derramou uma gota de sangue por uma vida. Se uma vida se converteu escutando o Livinho cantar, para Jesus está valendo. Pro religioso, Fernandinho não vale. Por quê? Não foi ele que sofreu. Então ele não tem que saber quanto... Ah, mas são inimigos de Deus. Inimigo de Deus nem canta gospel, irmão. Inimigo de Deus é satanista. Ser amigo de Deus, se o parâmetro de ser amigo de Deus é cantar música gospel, estar na igreja, lascou, porque a palavra diz que Deus olhou do céu para a terra, não viu um justo sequer, é o Fernandinho que vai achar? Se nem Deus achou? Pô, meu irmão, você viu, eu tenho que seguir o Fernandinho agora. Quarta seguir. Pessoa da Trindade? Pô, meu irmão, não bate, cara, não bate. Essa conta não fecha. Realmente, não fecha. Eu fiz essa pergunta para ti também, porque olha só, para você ver, olha a situação. Eu fiz um vídeo mais ou menos umas 2 a 3 semanas atrás e ontem fiz uma atualização, onde o contexto se resume ao quê? Um pastor pegou uma certa instituição aí lá na Flórida, e coisa que foi Flórida mesmo, ele botou os fiéis para dar dízimo, oferta. Depois, trabalho. Voltou? Voltei. Então, o pastor. Bicho, peraí que o áudio sumiu. Meu Deus. Agora, segura. Vamos tentar aí, achar esse áudio de volta. Peraí, André. Segura aí, família. A gente atrasou por causa disso. Problemas técnicos. Caraca, sumiu o áudio. São coisas que acontecem. Enquanto isso, família, deixa aí o like maroto, o compartilhamento e também a opinião. É de suma importância vocês ajudarem o baixinho aqui. E também visitem lá as redes sociais. Agora sumiu seu áudio. Visitem as redes sociais do pastor Wesley Ross, viu? Enquanto ele está aí ajeitando... Muita calma nessa hora, gente. A parte técnica dele. Sim, te ouvindo bem. Eu te ouvi, peraí. Ah, então, tranquilo. Me ligaram aqui, cara. Esse negócio é terrível. Você está no meio da live, alguém liga. E eu não sei por que sempre... cargas d'água voltou a sua imagem, mas não voltou o áudio. Pelo menos eu não te ouço. Sempre tem um abençoado. Eu não sei se é você aí. Clica no seu microfone e volta para ver se eu consigo te ouvir. Ah, vamos lá. Voltou? Voltou? Não voltou, né? Vamos lá. A igreja estenda a mão para cá. O inimigo está... Meu Deus. Ó, se eu te ouvir pela transmissão, vai atrasar. Eu vou te ouvir com atraso. Sim. Compartilhamento e também opinião. Pera lá.
É, vai dar Porque, e um também se eu delay. entrei lá, as redes sociais. Agora sumiu seu áudio. Avança o Veja bem áudio, as redes avança sociais o e vídeo, não melhor sumiu o dizendo. parágrafo nervoso, viu? É o jeito, fica quase simultâneo. Poxa! Eu vou sair e vou voltar, pode ser? Beleza, Melhor, beleza. eu vou sair e vou voltar. Bom. E aí, família, o que vocês estão achando desse bate-papo? É quente, né, o assunto, né? Rapaz, o homem é arrochado, hein? O homem tem opinião forte e fala com veemência, né? É bom pessoas assim que têm opinião forte, porque dentro do contexto que nós estamos vivendo, sempre é necessário. Voltou? Foi agora? É, agora tem que fazer o som chegar. Deixa eu ver. Eu voltei. Vamos Cadê? lá. Áudio. Não. Meu Deus do céu. Aí, voltou, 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 Voltou? voltou. Voltou Maravilha! a igreja! Voltou Você sabe que você já é o quinto ou sexto pastor aqui que bate um papo comigo aqui no canal, assim, né? Não no podcast. Já é o quinto ou sexto pastor. E todo pastor que. Por incrível que pareça, todos foram pentecostais, né? Mas cada um numa linha, né? Que a gente sabe que hoje o pentecostalismo tem aqueles mais. Vamos dizer assim, aquele pentecostalismo tradicional, assembleano, que era até uns 10, 15 anos pregado. Outros já são não é, vamos dizer, neopentecostais mesmo. E tem aqueles que já é um pentecostalismo que você não consegue nem definir ao certo, né? Porque já é uma mistura com calvinismo e fica, enfim. O negócio é ter todo o respeito a todos, né? Mas, todo respeito, mas assim. É porque de vez em quando eu faço um anúncio aqui, né? O óleo de coco da pastora Nadir, que ela falou que limpa, lubrifica, instrói, dá lustre e esconde fios brancos. E a água consagrada em cima da tela fininha. Então a gente, né, tem os produtos ungidos. Deixa eu te perguntar, pastor. Se liga nessa. Ó, pastor é de uma instituição lá na Flórida. Pegou, cobrou o dízimo e oferta dos fiéis com o intuito de levantar um templo. Construiu um quase mega templo, um templo bom. Não chega a ser um mega templo, mas é um templo tamanho considerável. E é lindo, luxuoso, ar-condicionado, banco acolchoado, aquela coisa toda. Enfim, fiéis. Tinha fiéis que lá nos Estados Unidos não é igual aqui no Brasil. Dependendo da profissão no Brasil, a pessoa trabalha 8 horas. Lá nos Estados Unidos é 11, 12 horas, pauleira. É, E dois serviços, dois, três isso, serviços. dois serviços. E tinha gente que trabalhava 11 horas no serviço, ia para a igreja para trabalhar na alvenaria, pintura, o acabamento da igreja. Aí agora o pastor, né, o apóstolo, chegou lá. Vou tirar férias. Os cultos vão ser de segunda a quinta-feira. Na sexta e no sábado, tá lá show sertanejo alugado, a igreja, o templo alugado. Lamentável. Eu vou dar minha opinião. Não conheço a história, não conheço o Sim, pastor. sim. Eu não faria. Primeiro, porque local de santificação, por exemplo, a gente pensa que não. Mas Êxodo 25, versículo 7, Deus fala com Moisés o seguinte: Moisés, construa para mim um santuário. Então Deus pede local. Ah, mas a igreja sou eu. Deus habita em mim. Então por que Deus pediu um santuário no deserto para Moisés? E olha o que ele disse. Para que eu habite no meio de vós. Primeiro, né, Deus não precisava pedir um templo para habitar no meio do povo, porque ele já tinha um céu rodeado de anjos. A Bíblia fala de quatro seres aos pés do trono, chama de querubins, seres de quatro asas, e ali adorando, santo, santo, santo. Isaías capítulo 6 fala que acima do trono voavam os serafins, aqueles de seis asas. Fala, João, lá em Apocalipse, fala que o trono era rodeado de milhares e milhares de anjos. Ainda fala daqueles 24 tronos, com 24 anciãos. Então Deus tinha todo um cenário de adoração que não precisava falar. O Moisés, construa para mim um santuário. Pau, tenda, sol, um bando de escravo, 40 anos andando. Ainda tem que construir, parar a caminhada para construir um lugar. Olha o que ele diz, para que eu possa habitar no meio. Então isso aqui já quebra aqueles desigrejados que falam, a igreja sou eu. Então há uma importância, sim, de um local que você estabeleça para que você adore, etc, etc. Por outro lado, esse Deus que habita dentro da gente por ser espírito, ele não habita no barracão.
né? Que ele vai habitar no barracão, no local e tal. Então, por esse prisma, se o cara acha, pô, tô na América, eu posso local, posso alugar como espaço de evento, porque já tem o som, já tem não sei o quê, ele não tá dando a mínima importância para o Êxodo 25:7, que é um local onde você consagra para adorar a Deus. Na cabeça dele, ah, o local é só o local e o culto é nós, a igreja é nós. Então, esse negócio da igreja sou eu tem afetado e levantado uma gama de desigrejados. E triste é ver um apóstolo assinando essa desgraça toda. Com a mentalidade de pegar aquilo que é sagrado. Se eu começar a falar, o que eu falo em seminários e conferências de louvor e adoração, eu falo exatamente como que eram os utensílios do tabernáculo. Sagrados que eram. A mesa da preposição, o candelabro, o altar Sim. de incenso. Quando você ouve falar como era isso, a Bíblia fala que aquele impuro que tocasse, ele caía fulminado. Então fala que na tenda da proteção dos utensílios era uma tenda sagrada. Quem chegasse perto dela morria. Então olha o temor que se tinha por Deus. Então, cara, eu não assusto com mais nada. Eu não vou assustar se você falar para mim que descobriu o inferno gospel. De repente, então, se você falar, ó, tem o inferno gospel, tem o diabo gospel, eu não vou assustar mais. E é assim, a gente vê que... Que no caso, a própria Bíblia fala, né, no livro de Daniel, que um homem foi profanar os utensílios e apareceu, né? Mene, mene, tekel e parsim. Pronto! Ah, como é bom fazer live com você, bicho! Como é bom! Aí é o seguinte: eu fui ver o culto lá que tava rolando na última sexta-feira, tava o pastor Reinaldo. Do conjunto de louvor do Raça Negra. Todo respeito à pessoa dele. E umas irmãs lá que você visse. Misericórdia, o homem se pecava. As irmãs estavam no fogo pentecostal. Tava isso. E tinha uma irmã abençoada lá que estava toda ribada de banda, assim, como diz minha mãe. Aí você olha... E é sério, onde é o púlpito? O púlpito! Tiraram o púlpito, colocaram lá um... Fica um palco, né? Tiraram lá o público, ficou o palco lá em cima lá, e as irmãs lá, né? Ah, duvido você falar o nome do apóstolo, duvido. Eu sei que é... Peraí, eu tenho que olhar na minha colinha aqui. Eu tenho que olhar na minha colinha. Olha, botando fogo na lei. É da RCN Flórida, que é Flórida mesmo. Meu Deus do céu, eu vou estar lá agora, né? Eu vou estar ministrando lá. Eu vou estar em uma igreja em Tampa no dia... 14 de manhã, é um domingo de manhã, e 14 da noite vou ministrar em Deerfield Beach, numa outra igreja de um amigo meu. São dois pastores amigos meus, eu tô sempre lá com eles, dessa vez eu vou passar. Eu vou fazer uma turnê vindo lá da Filadélfia, aí ali eu alugo um carro ali, eu vou fazendo a rota, para não ficar andando para lá e para cá, aí eu vou acionando as igrejas onde eu passo sempre. Então ali, New Jersey, Nova York, aí sobe para Boston, aí de lá eu vou voar para Atlanta, de Atlanta eu vou para... fechar a turnê ali na Flórida. Aí eu vou ministrar essas duas igrejas, em Tampa e em Deerfield Beach. Agora, então vocês que estão aqui na live, que é dos Estados Unidos, fiquem espertos que amanhã eu vou colocar minha agenda todinha aí nas minhas redes sociais. O pastor é o Wallace Veloso e o apóstolo... Aí pronto, perdi aqui na minha colinha. Bom, enfim. É tá Revival valendo. Church... Nation, sei lá como que é o nome, RCN, eu não de cor assim falando, não me lembro, e de inglês também não manjo nada, então juntou o útil ao agradável, né? Então, deixa eu te perguntar uma coisa, sobre as polêmicas do meio, eu tenho que perguntar isso, né? Que senão o povo vai ficar bravo comigo, essas últimas polêmicas do meio gospel, porque eu entendo assim, eu acho que para uma pessoa ser um sacerdote, não pode ser um qualquer. A pessoa tem que ser consagrada a Deus. No mínimo, ela é uma referência de não digo santidade, mas um padrão Sim. de santidade, né? Isso. Sim. Uma pessoa tem que ser alguém consagrado, enfim, alguém separado para isso, uma pessoa que tem uma vida exemplar. E, ultimamente, o que nós estamos vendo aí, pastores, pastoras, apóstolos, enfim, bispo, bispa, vemos casos aí de pessoa que traiu o marido e foi para um motel e vazou vídeo, quando não é isso, é caso de
pastora que está sendo acusada de mandar matar o marido. Quando não é isso, é pastor que teve conversa íntima revelada. Sim, Difícil meio gospel, né? sim, sim. Ultimamente. O não toqueis no ungido. André, a minha posição, ela sempre foi muito radical, contrária a toda essa artilharia, né? Porque, olha bem, existe o homem de Deus e a mulher de Deus. Antes de existir o homem de Deus e a mulher de Deus, existe o homem de carne e osso e a mulher de carne e osso. Então, eu vejo pessoas dizendo assim: ah, eu saí da igreja porque eu vi uns negócios lá, fiquei sabendo dos negócios lá do pastor, fiquei sabendo da pastora, eu saí da igreja. Cara, isso deu um nó na minha cabeça, porque eu, inclusive, em alguns tempos atrás, eu acabei também sendo vítima de alguma coisa que eu pratiquei lá atrás, alguém trouxe à tona para jogar na minha cara hoje. Né? Normal. O tatuado Anderson achou por bem fazer essa justiça, porque Deus, tadinho, já está de férias, Deus está muito cansado, o que ele joga no mar do esquecimento, vai lá os mergulhadores do mar do esquecimento e traz para dizer: não, Deus está errado, tem que jogar merda no ventilador, tem que pegar. Então, isso aí é uma coisa que deveria ser humanamente tratado na linha daquilo que é normal. Espiritualmente, jamais, porque o cara não pode errar, não pode pecar, porque o cara é santo, o cara é anjo. Isso bugou minha cabeça. Quando você vai para os extremos, a ponto de, pô, uma pessoa acusada de matar, e eu vou te falar, tanto a Flor quanto o Anderson eram meus amigos. Amigos, a gente viajava junto, fomos para os Estados Unidos junto. Ela, como eu sou produtor, ela é cantora, me pedia música e mandava ouvir os Sim. arranjos. Pô, o que que você achou? O que que você não achou? Recentemente me ligaram pedindo música, aquela coisa toda. Então, a morte do Anderson eu senti muito. Muito, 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 de verdade. E aí eu fiquei em cima do muro. Será? Será que foi? Será que não foi? Porque com aquele monte de filho e nego que veio do crime e aquela coisa toda, você já não sabia mais. Mas eu, Wesley, jamais. Olha a palavra, gente. Jamais coloco minha mão no fogo. Nunca. Homens são homens. Quando você vê um Sim. caso, por exemplo, citaram aqui do Samuel Mariano, a balança é muito desproporcional. Né? Ah, o que ele fez para trazer gente do norte, nordeste, daquelas carreatas? Eu tinha um projeto chamado Quero Almas. 300 Sim. pessoas se converteram, 200 converteram, 100 se converteram. Tá, tá, tá. Isso do dia para noite acabou, não serve, não vale. Porque então vamos estampar a merda que o cara fez. O lance é o seguinte: o que que está na balança para o ser humano e para Deus, biblicamente? Eu só fui encontrar, sabe onde? Não sei se você está com Bíblia aí, eu não estou com Bíblia aqui. Eu A fui minha tá achar, no para quarto. mim em particular, eu não ministrei isso para não dizer que eu saio em defesa de ninguém. Muito pelo contrário, eu defendo a minha vida, minha casa, minha esposa, meus três filhos e meu cachorrinho Billy. É isso aí. Eu vi o salmista falar um negócio que eu, aí agora, depois de muito tempo pregando e que eu fui entender, eu falei: caraca, bicho. Salmo 82. Se tiver como, você tem como abrir o Google aí, só pra gente ler pra galera o que que tá no Sim. Salmo 82? Aí no Bíblia Salmo online. 82 eu entendi tudo. Eu entendi tudo. Eu falei: cara, não vou mexer, não vou tocar, não vou falar. Salmo 82. Olha que louco. Deixa eu abrir aqui. Consegui aqui. Conseguiu? Vamos lá. Lê o Deus está primeiro na versículo. congregação, Deus está na congregação dos poderosos, julga no meio dos deuses. Já não entendi isso. Porque como é que Deus julga os poderosos? Quem são os poderosos? No meio dos deuses. Deus não reconhece Deus. Na minha cabeça. Aí lá na frente eu vi Deus falando que ele é Deus dos deuses. Se ele é Deus dos deuses, então ele reconhece Deus. Ele não reconhece ídolos. Então quem são esses deuses? Próximo versículo. Vamos lá. Até quando julgareis injustamente e aceitareis as pessoas dos ímpios? Sim. Ou seja, um padrão de santidade. Você não pode aceitar as coisas erradas, enfim. Aí é impiedade, não dos ímpios. Ok. Fazei justiça ao pobre e ao órfão, justificai o aflito e o necessitado. Sim. Palavras de Asaf. Davi está escrevendo palavras de Asaf. E depois? Livrai o pobre e o necessitado, tirai-os da mão dos ímpios, e eles não conhecem nem entendem, andam em trevas, todos os fundamentos da terra vacilam. Tira da mão do zíper. É como alguém da direita falar: vai lá, entra na cabeça do cara da esquerda e tira ele da mão do PT. Pronto, é mais ou menos isso aí. Pronto. Continua. Próximo, próximo. Eu disse: vós sois deuses e Opa, todos os. opa, opa, André.
Eu disse, vós sois deuses. Ah, mas o cara errou, mas o cara caiu, mas a outra tá lá acusada de ter matado. Olha o que diz aí. Vós sois deuses. Deuses. É aí que o cara entra e fala, eu sou apóstolo, eu sou pastor, eu sou... Vós sois deuses, tá? Aí na minha cabeça é o seguinte, como é que alguém chama alguém de Deus? Eu vi o próprio Deus chamar Moisés de Deus. Êxodo 7, ele fala, Moisés, você não viu que eu já te estabeleci como Deus sobre Faraó? Esse dia eu buguei a cabeça, eu falei, uau. Ou seja, o que é que Deus está dizendo com isso? Eu quero que vocês me representam. Ah, então eu virei santo? Não. Olha o próximo versículo. Olha o próximo. Eu vos disse, vós sois deuses e todos vós filhos do Altíssimo. Ah, todavia, morreis como homens e caireis como qualquer dos príncipes. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, acabou, pois tu possuidores as nações. Olha aqui, ó, acabou. Vós sois deuses, mas vão cair como homens. Ou seja, eu não posso esperar que o cara seja extremamente santo para dizer, nossa, que mulher de Deus, que homem de Deus, porque esse cara vai errar uma hora, ele vai cair. Olha só, o primeiro versículo, vós sois deuses. O que é o deuses? Aí eu entendi, por que existe Deus dos deuses? Porque a palavra Deus, ela significa criador. Então, aqui na live, se eu perguntar quem faz limonada, todo mundo vai levantar a mão e dizer, eu faço limonada. Eu pergunto, mas quem consegue fazer o limão? Ninguém consegue fazer o limão. Então tem os deuses que criam limonada e tem o Deus dos deuses que cria o limão. É como você fazer um banco de madeira, mas tem o Deus dos deuses que cria a árvore para extrair a madeira para fazer o banco. Então assim, o que, que Deus está dizendo? Vocês vão ter um padrão de santidade, mas cara, na boa, uma hora você vai cair, você vai ser canalha, você vai dar um tiro no marido, você vai trair a esposa, você vai fazer uma merda. Por quê? Aí as pessoas que se baseiam nesses caras, é o que tá perguntando, ó, fala aí da Flor de Lis, o André Capano, pergunta o S pra falar do fulano. Fica apontando o erro das pessoas como se eles fossem santos. Não, cara, vós sois deuses. Ah, então eu não quero mais ouvir aquele homem, ele não é homem de Deus, não. Em algum momento, ele serviu, foi um homem de Deus, porque se Deus tiver que esperar um santo para ele usar, tá lascado, ninguém será usado na Terra. Deus, como Deus habita em corpo, né, o Espírito habita em corpo, Deus não vai conseguir se manifestar mais na Terra porque não tem santo na Terra, não existe. Então, o que, que eu penso? Aquela pessoa que fala assim, André, eu saí da igreja porque eu vi um monte de erro. Na boa, quem saiu da igreja por causa de alguém nunca entrou nela por causa de Deus. Se o cara entender que ele está na igreja por causa de Deus, bem-vindo, você vai lidar com gente. Gente erra, gente cai. Ah, mas tem um errinho grave. É, mas também tem os canalhas assassinos, tem os canalhas estupradores, tem os canalhas em todo lugar. Em todo lugar. Aí eu falo, sabe o quê? Que a igreja é uma arca. Porque é lugar de salvação. Ah, eu tava em depressão, fui pra igreja. Ah, eu tava perdendo o marido, fui pra igreja. Ah, lugar de salvação. Mas, cara, a arca salvou um monte de bicho. Até hoje, tá salvando um monte de bicho. Só que os bichos fedem, mano. Se entrar na arca com um monte de bicho, a bufa do elefante fede, mano. O arroto da girafa, o cocô do... Fede. Então é lugar de salvação, mas fede. Bem-vindo. Ah, lá fora você tem um dilúvio, aqui você tá salvo, mas fede. Acostume. Onde tem gente, você vai ter problema, você vai ter uma flor de lis. Onde tem gente, você vai ter... E acabou, mano. Você vai ter. Não tem pra onde correr. Esses dias eu fiz um vídeo sobre... O caso da Andressa Urach, né? E ela falou, né, sobre a questão de não ir para a igreja e tal. Eu falei, eu respeito, não quer ir, tudo bem. Só que assim, uma pessoa na condição dela, ela não consegue ficar, por exemplo, eu trabalhei anos e anos, fiz parte de algumas Assembleias de Deus, e assim, eu sei o que é ficar 3 meses sem congregar, 1 ano, e assim, não que eu seja perfeito. Mas a gente tem uma estrutura para não entrar, dar aquele pane na máquina, né? Agora, a gente vê pessoas aí que, nossa, eu tô com depressão, que eu tô com isso, com aquilo outro. Isso é um assunto muito sério também. E a gente encontra, porque a primeira coisa, a pessoa arruma defeito, não encara o problema, não encara a realidade, não localiza onde é o foco, né? Sim. Para trazer uma solução. E infelizmente a gente vê nessa situação, né? Muita gente aí que, infelizmente. E até aqui. Pessoas que, infelizmente, também estão na igreja acabam entrando nisso daí. Amigo, lá atrás, a própria Bíblia já deixa uma senha e um código.
para a galera que vive hoje em 2021. É assim, ó. Quanto a você que está de pé, cuidado para que não caia. Sim. Ou seja, é uma forma bíblica de falar, vai cuidar da sua vida. Isso é muito louco, né, cara? Toda vez que eu toco um assunto polêmico, eu sempre gosto de falar o versículo. Para mim é o melhor, não o melhor, mas o versículo que eu mais amo da Bíblia. E eu falo assim, que quando o apóstolo Paulo foi inspirado para falar e escrever o versículo, eu acho que Deus revelou a minha vida, que é 1 Timóteo 1,15. Essa é uma palavra digna e fiel de toda aceitação. 1 Timóteo 1,15. Essa é uma palavra digna e fiel de toda aceitação. Que Cristo Jesus veio salvar todos os pecadores, da qual eu sou o principal. O principal. É muito bom quando o cara fala isso, né, bicho? Cara, eu sou um dos. Eu fiz também parte. Eu também tô sujeito. Eu também. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Quando o cara conhece seus limites, reconhece seu erro, reconstrói sua vida. Eu tô onde eu tô, André, devido a uma sucessão de erros, uma sucessão de pisada na bola. Sim. E graças a Deus, algumas coisas que eu cometi na vida me fizeram machucar a cabeça do dedão. Quando você tá um trupicão, aí você machucou, o que você faz na próxima vez? Você olha pro chão, que você sabe que vai doer. Então, hoje a minha vida ela é toda preparada graças aos trupicões que eu levei. Então, eu já sei que eu não posso mais cometer aquele erro, não posso mais cometer aquela gafe. Então, a Bíblia fala isso. No ato da ceia, o que é dito? Cada um examine-se a si mesmo. Paulo fala o quê? O que o apóstolo Paulo fala? Cada um dará conta de si a Deus. Então, amigo, eu pensei o seguinte, eu vou estar na igreja, pô, mas tô cansado desse negócio de igreja, cara, chega lá, vai ter um pastor, vai ter uma galera, é tudo picareta, é tudo. Eu deletei da minha vida tudo isso, eu chego, não olho mais para as pessoas, eu quero ver Deus nas pessoas. Ah, mas e o erro do cara? Não, aí o lado humano, como eu também tenho, então eu não vou caçar esse lado humano, bicho, senão eu não vou achar o lado santo nunca, em nenhum santo. Então, assim eu consegui me readaptar no cenário. A começar por mim, como diz Paulo. Deixa eu só ler um comentário aqui. A Isa Ambiente comentou aqui, né? O texto não fala isso. Não é, o Is. É, o texto de 1 Timóteo, então eu vou pôr aqui na tela rapidinho. Opa! Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui. Rapidinho. Só para a gente verificar se o texto diz isso ou não. Tá até anúncio de panela ali vendendo. Olha o que diz, como se eu fosse comprar panela, né? Bom, quem sabe, né? Está escrito aqui, 1 Timóteo 1,15, né? Vou até dar um zoom aqui. Esta é uma palavra fiel, digna de toda aceitação, que Cristo Jesus ao mundo para salvar todos os pecadores, da qual eu sou o principal. Palavras do apóstolo Paulo. Bom, matou a cobra e mostrou a cobra morta. Isso. A gente tem que fazer assim porque, às vezes, não soar que a gente é herege, né? Ah, não é esse? Ah, tá bom. Ela falou que não é esse. Ah, tá bom. Nós citamos tantas coisas aqui, né? Pode estar falando até de um texto que eu citei. Só perguntar para ela qual texto que é. Sim, qual o texto? Porque senão sobre a gente... O que ela está falando? É ele, né? Eu pensei que era ela, é ele. Não é esse, né? Bom, depois quando citar... eu acho importante, pastor, a gente comentar esse tipo de coisa pelo seguinte. Existe uma necessidade, uma carência por parte do povo, quando acontece uma polêmica, sendo ela verdadeira ou não, o povo quer um pronunciamento dos pastores, quem apoia, quem discorda, enfim. Porque eu entendo que tem muitas pessoas... Eu não sofri tanto com isso, mas eu já vi muito fiel... ser apontado por pastor, você, sabe, um irmão lá, vamos supor, foi subir num púlpito e ele tava sem gravata, e o pastor esculachou o cara, pôs de banco, e o cara ficou tão desgostoso que ele não voltou mais para essa igreja, foi para outra, aí falaram, não, ele é um, né, uma coisa besta, boba, aí, hoje em dia a gente vê uma condição assim, aí você fala, caramba, peraí, onde vai, até onde vai o foro privilegiado gospel, né? Gostou, né?
O não toquei dos ungidos, né? Virou Porra. moda. Os Virou moda. protegidos, né? Os protegidos. O povo é fogo. Ó, eu penso o seguinte, amigo. Eu parei de falar. Deixa eu só me reposicionar aqui na câmera. Peraí. Eu parei de falar, André, de alguns tropeços. Que as pessoas falavam assim: cara, você viu o que tá na internet? Você viu quem caiu? Aí eu pensei, cara, por que que eu vou olhar e fomentar quem caiu? Quem que o diabo tá derrubando? Sendo que eu posso olhar para quem que Deus tá levantando. Aí eu li um texto que eu, na verdade, eu ministrei uma palavra. Não era intencional, mas acabou que, sabe quando você vai falando, falando, e você perde o que tá no esboço, aí você começa a falar por si, e de repente sai uma coisa que não tava no script, você fala, uau, deu uma conexão com algo que foi lembrando, de outro versículo e tal. No fim eu falei, eu não ia pregar isso, mas por que eu falei isso? Olha que louco. Em Lucas 22 e 31, Jesus se encontra com Pedro, e olha o papo dele com Pedro. Pedro, olha, Satanás me pediu para bagunçar na sua vida. Pediu para se andar com você, como trigo. Mas olha, aí imagina Pedro falando, então você me defendeu? Não, eu mandei você se lascar. Olha o que Jesus falou. Eu roguei por ti, ou seja, eu só vou interceder. Se vira, é você e o diabo. O diabo pediu, eu falei, vai lá. Então assim, eu roguei por ti, para que a tua fé não desfaleça. Olha que louco isso. E quando você se converter, porque Pedro não era convertido, isso aqui era no fim da vida de Jesus, depois de quase 3 anos andando com os caras, que tá tendo esse diálogo. Quando você se converter, vai lá e converta também os teus irmãos. Ou seja, você vai passar por experiência que eu não vou pôr a mão, nego, velho. É sua. O cara quis pegar a menina. É ele, é sua. Você vai perder seu casamento, vai perder seu ministério, a bagunça. É você, a sua experiência. Ah, o diabo vai se irandar. Você vai cair nessa? É você. Todos esses escândalos é uma tentação, é a carne com o espírito. A de Jesus com Pedro foi essa. Vou deixar você na mão. Só vou interceder por você. Aí no versículo 33, ele diz o seguinte, ele disse, Senhor, eu estou pronto para ir contigo até na prisão, até na morte, tipo assim, que mané diabo que nada, se o diabo vier, não tem vez comigo não, eu sou Pedrão, eu sou o pastor presidente, eu não caio, eu sou o líder, eu não falo, né? Foi Pedro, não, eu tô com você, eu vou até a morte, eu vou até na prisão, tá aí. Qualquer um menos eu, né? Lucas 22 e 31, não, eu não erro, eu não caio, eu sou santo. E aí vai pra internet, aponta os outros e tal, tal, tal. Esse é o Pedrão. Tá. Qual foi a merda? Pedro caiu. Não aguentou. Na hora que o galo cantou, não sou um deles, não. Eu tô fora. Não. Pedrão deu uma escorregada. Lá na frente, quando Jesus se encontra com Pedro, depois da morte, cara, olha que negócio louco. Jesus pergunta, onde está Pedro? Olha, Jesus querendo estar perto de Pedro. Aí quando chega a comunhão dele com Pedro, depois da lambança que Pedro fez, a Bíblia vai me dar um tapa na minha cara dizendo que o povo trazia os enfermos para que pelo menos a sombra de Pedro curasse. Olha a moral que o cara ganhou depois. Ou seja, eu não falo do cara hoje, porque no nível de arrependimento dele por causa das merdas que ele fez, amanhã os feitos dele, de Deus na vida dele, fruto do arrependimento dele, pode ser que faça eu engolir aquilo que eu falei numa live, aquilo que eu ataquei o cara. Então eu vigio, porque hoje eu falo do cara por causa do escorregado, mas amanhã a sombra do cara pode curar. E aí eu vou ficar mal pra caramba. Então o que é que eu torço? Eu torço pra que o cara se levante. Sim. A menos que aqui na live tenha alguém com um par de asa nas costas. Aí eu vou me calar e vou dar... Não tem como, não tem como. Quando eu entendi isso, eu falei, mano, peraí. De repente o cara cai a ficha dele, cara, que merda que eu fiz. Poxa, e tal. De repente o cara volta e se arrepende, vira um Pedro na história, olha a sombra do cara curando, uma metáforazinha, fazendo uma metáfora, só pra pessoa entender que eu sou o cara que aposto pra que o cara se levante. Eu não fico remoendo. Eu pensei em ligar pra Flor, falar um monte, e meter a boca, e meter a câmera e tal, tal, tal. Enfim, eu acho assim, criminoso tem que pagar pelo crime. Eu só quero que comprove. Comprovou, tem que pagar. Certo. E que seja da forma mais severa possível. E como escrachadamente bolsonarista que sou, se tiver prisão perpétua, que seja. Assina embaixo.
mas eu não posso ser injusto de não acreditar numa restauração e que Deus transforme as pessoas. Então, claro, que eu estou usando o extremo para comparar, mas tem aquele cara também que ele não precisa fazer algo extremo, basta ser crente. Ah, não é crente, tá vendo? Então, porque você sabe que é como uma bacia de leite e uma bacia de café, né? Uma bacia de café de longe, você não sabe o que está rolando, porque está tudo preto. Agora, põe uma bacia de leite, cai uma mosca. De longe você vê, olha, sujou, olha lá, é uma mosca. Está todo mundo vendo de longe. Por quê? Porque é o crente, é o santo, não pode pecar, não pode errar. Você entendeu? Sim, mano, na sim. boa, de vez em quando dá vontade de ser uma bacia de café para esse povo parar de falar mal da gente. Essa é a verdade. É, mas você sabe que... Assim, a gente sempre quer ver o bem, a restauração, né, das pessoas, mas também tem uns casos que só por Deus, né? Não, tem uns casos que é diabólico, irmão. É diabólico. Não dá pra você crer que foi uma pastora que fez. Não dá pra você crer que foi um pastor que fez. É diabólico. Não Sim. deveria ser, tá? Ah, todos estão sujeitos, tá? Mas você bateu a vida inteira contra isso. Você falou a vida inteira contra atos satanistas. Aí você vê agora um casal de pastores no Espírito Santo, foi morto, você deve ter acompanhado esse caso, lá em Vila Velha, por um filho que também é pastor de uma ala jovem da igreja, inclusive o presidente da igreja é um amigo meu, que é o pastor Simonton, da Missão Praia da Costa, uma igreja enorme no Espírito Santo. O casal foi morto pelo próprio filho, que também era pastor. Quando a polícia arrombou o local, estava cheio de símbolos satanistas na parede. Sim. Que pastor era esse, cara? O que está rolando? Então, assim... Tem umas coisas que é macabro, tem umas coisas que é do diabo, não dá pra discutir. Esse daí leu a Bíblia de São Cipriano, consagrado no quartinho da Flor de Lis, da mochila do Lázaro. Escondida a mochila do Lázaro. Não tem explicação. Essa daí é... Meu Deus, eu dou risada pra não chorar. As comparação, o livro de São Cipriano. É porque é assim, né? Isso aí é brincadeira. Tá batendo a live do Sextento, né? E nós colocamos alguns casos aí do Lázaro. Aí uma pessoa marcou lá a Bíblia de São Cipriano, aí pegou. A Bíblia pegou. De São Cipriano, aí já mistura uma coisa com outra, né? E já sabe, né? E cuidado com o negócio, ficar falando aí do povo com asa, viu? A pastora Nadir faz live com anjo, viu? Você conhece a pastora Nadir? Não. Só vejo os comentários. A pastora Nadir, olha, ela falou que tem uma espada de ouro, que parece que foi um anjo que deu pra ela. Ela atorou a cauda da... Ela falou o nome de um demônio lá e que a ciência, que é Iemanjá, ensina pra ela e ela vê Jesus todo dia. Pior que é daqui de Santo André. Oh, meu Deus. Minha Nossa Senhora dos Crentes. Não. Você tem uma ideia. Essa é pra invocar a minha Nossa Senhora dos Crentes. Essa é. Não, essa pastora, sabe o que ela falou? Ela teve a ousadia de falar que no inferno, que ela foi arrebatada, quase todo dia ela dá um rolê no inferno. Ela foi arrebatada e viu, sua esposa tá do lado, se ela tiver, tapa os ouvidos dela. Ela foi no inferno e viu pessoas, ela falou assim, os casais que se prostituem são réu do fogo do inferno. Na cama é só papai e mamãe. O que passa disso é procedência do maligno. E ainda fala que no inferno ela viu essas pessoas e que girombas enormes e espinhosas... Você tá ouvindo aí, amor? Minha esposa tá ali, tá dormindo. Você tá ouvindo, amor? Não coitada. Ouvindo, amor. Ela tá dormindo. Que bom que ela tá dormindo. Que bom. Ainda fala girombas enormes e espinhosas entrando por todos os buracos da pessoa. Ah, não! É sério, a pastora falou isso numa live. É o fim da picada. Aí você vai tocar e no povo da asa, segura, viu? Oh, mano, eu vou ter que ver esse vídeo, cara. Tô não, coloca aí, pastora Nadir Girombas. Pronto. Eu vou assistir, eu tô precisando rir um pouco. Esse é pra dar risada, esse é pra dar risada mesmo, né? O povo é fogo, né? Deixa eu te perguntar uma última coisa. Eu tenho a minha opinião... Última não, né? Mas quiser conversar mais, a gente conversa mais, né? Mas é uma coisa que eu não posso deixar de perguntar, né? Eu tenho minha opinião formada sobre isso, todo mundo que me acompanha aqui já sabe, mas eu queria saber a sua. Você fez uma referência aí sobre política,
que tu acha de pastores na política e utilizarem púlpitos para colocar políticos? Vamos lá. Eu vou ser bem direto, mas de uma forma muito natural, porque não sou político, Sim. não sou da política, eu sou da música. Não trabalho com político e não entendo nada de cargo político. A minha opinião política está circulando e meus vídeos viralizaram. É uma opinião de cidadão e de eleitor, só. Então o que eu vou falar é um pensamento, pelo menos bíblico, não vou dizer teológico, porque aí eu precisaria me basear em um estudo para afirmar. Então eu posso ter como análise o que que a Bíblia pode nos posicionar mediante a sua questão. Pastores, púlpito, política, enfim. A política, ela tem um sinônimo para todos nós, negativo. Por isso que a igreja sempre ficou pé Sim. atrás com a política, que é terno, gravata, Brasília, corrupção. Pronto. Esse é o sinônimo da política no cenário que foi vendido para os santos da igreja evangélica. Ok. Quando você vai para a Bíblia, você vê que Deus, quando gera o homem, a palavra dele para Adão é uma palavra de governo, uma palavra Sim. política. E você vai governar sobre os peixes, sobre os homens, sobre os animais e tal. Então, é uma palavra de comando, de autoridade. Tá. Ele passa essa autoridade para aquele, naquele diálogo com a serpente. Porque diz, não, serão abertos vossos olhos, você será como Deus e pá, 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 pá. Ok. O homem falha na missão de ser um comandante. Ele falha. Quando Deus dá um restart na Terra, estou falando só, tentando um storyboard bíblico aqui para chegar no que é a política. Quando Deus dá um delete para dar um restart, que foi na geração Noé, com o dilúvio, Deus conta que Noé tenha também um comando. Noé tinha? Não tinha. Ele falava, gente, olha, vai vir um dilúvio, cara, vai vir dilúvio nada, que não sei o quê. Ele não tinha poder de domínio sobre o povo. Mas enfim, dá um restart na Terra. Quando dá um restart na Terra, começa a aparecer pessoas comandadas por pessoas. Parece-me que Deus não gostou muito de não ter autonomia, já que Deus não podia se manifestar fisicamente. A lei da física diz que espírito habita em corpo, então Deus tinha que usar Sim. pessoas para o representar. Aí nasce a política, porque vem o primeiro relato de comandantes do povo, ou seja, os políticos do povo, os presidentes da época, que eram quem? Juízes. 13 juízes. Todos esses políticos, porque os juízes eram os presidentes da época, era quem comandava. Não tinha ainda a era dos reis. Não tinha ainda surgido nem Crônicas, nem Primeira Reis, nem Segunda Reis, nem Segunda Crônicas, enfim, que é onde relata a história dos reis. Tínhamos então juízes. Quem é que escolhiam esses juízes? Deus escolhia a dedo. Falava das batalhas, falava das guerras, falava das conquistas. Por exemplo, teve um juiz que ele não existiu. Deus fez ele existir. Mandou um anjo conversar com o pai e com a mãe. Ó, você vai ficar grávida, o filho que vai vir aí será um presidente, né, que é um juiz, é Sansão, não vai Sim. poder cortar o cabelo dele, passar na vara e tal. Enfim, então Deus ditava até quem era o comandante. Então, era Deus inserido na política. Quando você vem para a era de reis, você tem então a última linha dos comandantes ali, juízes, que foi Samuel, ao mesmo tempo que era sacerdote, ao mesmo tempo que era profeta, ao mesmo tempo que ele era um juiz, ou seja, uma espécie de presidente, ele abre para a democracia, porque o povo pediu, o povo disse: não, nós queremos um rei, queremos um rei, que foi o primeiro rei democraticamente eleito, que foi Saul. Então, olha a política. Lá vai Deus dizendo, cara, eu não escolhi esse cara, mas vocês escolheram, ou seja, eu estou escutando a voz do povo. Por quê? Inclusive nos dias de hoje, deu merda! Vai virar o comunismo! O cara, foi você que escolheu, praga. Agora Deus vai ter que dar um jeito de intervir, de trabalhar para que não vire um caos. Mas foi você que escolheu, então dê um jeito de tirar. Tem gente que santifica demais, né? Não, nós temos que orar pelo Deus. Se o cara tá acabando com a nação, tá destruindo a nação, destruindo a família, o que que Salomão fala? Que o justo, quando governa, o povo se alegra. O ímpio, quando governa, o povo sofre, o povo padece. São palavras de Salomão. Então Salomão era uma espécie de presidente, porque ele governou, ele foi um rei, foi o segundo rei depois do pai, Davi. Então você tem em Crônicas um Josafá sobre Judá, que era um rei, coloca a Sim. nação toda para jejuar. Deus faz eles ganharem a batalha só com louvor, cantando ali à frente. Eu nunca vi isso. Você vai para a guerra, você tem que levar espada, lança, escudo. E os caras foram cantando e venciam. Ou seja,
eram presidentes que escutavam a voz de Deus. Era Deus comandando até as batalhas, até as guerras. Então essa associação de Deus com a política, ela sempre existiu. No Novo Testamento, você tem um Jesus que fala, olha, dai a César o que é de César, e dai a Deus o que é de Deus. O que, é que ele está dizendo? Escuta a mim que estou dizendo, acredita, eu sou filho de Deus. Mas dê a devida importância para a política. Aí você tem, eu vou falar um negócio doido aqui, cara. Eu posso? Pode. Agora eu vou falar, já que eu tô na pauta, é o seguinte, olha só, vou colocar aqui, ó, qualquer um pode fazer essa pesquisa. Discípulo oculto de Jesus. Olha que coisa louca, aí vocês vão entender o poder da política. Eu vou ler, aliás, se você quiser ler aí, André, fica até legal. Deixa eu ver. João 19:38, lê aí, João 19:38. Porque senão o cara fala, ah, você está falando de reis e Antigo Testamento. No Novo Testamento, Jesus não se misturou com política. Olha João 19:38. Olha que louco. Achou aí? Vamos lá. Achei. Ah. Vou até pôr na tela. BBT, põe na tela. É um amigo meu. Opa. Põe na tela. Corta pra mim. Aí você conhece o BBT, o Lisboa, né? Boa, demais. São meus irmãos. Meus amigos, já fiz muita live com eles, viu? Que lindo. Ai. Cadê? Coloca. João 19:38. Olha que coisa louca. Crente aqui. Religioso não vai resistir ler isso. Se ele for antibolsonarista, piorou. Vai ter um infarto agora. Depois disso, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, mas oculto. Opa, peraí, André. Eu conheço e você conhece os 12 discípulos que depois viraram apóstolos. Sim. Ele está dizendo que era discípulo de Jesus. Jesus tinha milhões de discípulos, porque era milhões de seguidores. Sim. Mas ele se reunia com 12. Até se tornar apóstolo, a nomenclatura era discípulo. Ele está dizendo que esse cara era discípulo, então era um dos oficiais, porque esse cara era senador no Sinédrio. José de Arimateia era senador no Sinédrio. Olha um político judeu que não podia falar para os judeus que ele seguia Jesus, porque os judeus não acreditavam que ele era filho de Deus, chamava ele de impostor. Então ele era um discípulo oculto. Jesus tinha um discípulo político que ele ia ter com ele nas escondidas, mano. Pega essa! Não, lê de novo. Depois disso, José de Arimateia, o qual era discípulo de Jesus, mas oculto por medo dos judeus. Ó, oculto com medo dos judeus! Rogou a Pilatos que lhe permitisse tirar o corpo de Jesus. Olha a moral Pilatos... do cara, André. André, olha a moral do cara. Quem é que ia sentar com o imperador pra falar, ô imperador, tudo bem? Vamos sentar com você pra bater um papo. Não era qualquer um. O cara era o cara. Aí a conversa dele, pô, esse cara se crucificou aí, o Jesus. Pô, me entrega o corpo dele, eu tenho um túmulo ali, eu quero... Olha pra você ver. E o imperador deu. Vai negar pro senador? O cara é doido? Ele deu o corpo de Jesus. Olha a moral. Olha os amigos que Jesus tinha. Oculto, mas tinha. Sim. Continua. E Pilatos lhe permitiu, então foi e tirou o corpo de Jesus. É, e depois? Então foi também Nicodemos, aquele que anteriormente se dirigia de noite a Cristo. Olha isso! Nicodemos se encontrar de noite com Jesus também escondido. Lembra daquela passagem que ele falou, olha, é preciso nascer de novo e tal. Ali Nicodemos se converteu. Ele era político no Sinédrio, príncipe dos judeus e milionário. Jesus tinha um político e um milionário guardado na cartola aqui debaixo da manga pra ninguém saber. Chupa essa. Também discípulo oculto de Jesus. O povo não lê Bíblia, André. É simples. Aí o que acontece? Vem uma pauta LGBT. Não tem alguém com a mente politizada em Cristo para barrar, para dizer, não, eu não vou assinar essa porcaria. Aí entra uma pauta de linguagem neutra. Aí não tem um cristão para combater esse negócio. Aí liberação das drogas, ou a descriminalização de todas as drogas. Então, não tem o cara com a mente politizada em Cristo de forma cristã para chegar e combater. Então você não tem o aborto. Então, ou seja, se nós não tivéssemos homens, cristãos, ainda que sejam católicos ou protestantes, mas tenham uma fé cristã para combater essas pautas, o que seria do nosso país, meu irmão? O que seria da nossa política hoje? Ou seja, por que há esse domínio?
do mal, do roubo, da corrupção, porque a igreja afrouxou, a igreja não ensinou para o povo que aquela cadeira é nossa. Era Deus que comandava a política, entende? Eram os de Deus, os profetas, eram os juízes, eram os primeiros reis que comandavam a política. Nós afrouxamos, entregamos na mão de Satanás. E aí, Deus não combina com política, a igreja não combina com política, cristão não combina com política. Aí me perguntaram um dia desses assim, Wesley, por que você fala tanto em política? Você não falava, você está falando tanto. Eu falei, cara, porque eu acordei. Eu estou falando de política hoje para você conseguir falar de Jesus amanhã. Verdade. Simples assim. Estão calando verdade. A igreja. Saiu uma pauta agora, André? Que eu estou nos grupos de deputados e gente que está me instruindo para que eu venha, e eu estou orando. Eu falei, eu vou pensar, deixa eu estudar. E eu estou lá no grupo deles. E estão levantando agora uma PEC, que olha que loucura. Porque estão dizendo que o cristianismo está sendo uma força influenciadora no Brasil, porque o presidente é cristão, embora católico, e a esposa evangélica, mas fomenta a massa cristã para um eleitorado. Então isso é colocar a máquina contra qualquer outra religião. E na política tem que ser neutro, porque o Estado é laico. Ou seja, pastores não podem se candidatar em 22. Acredite, isso vai sair agora, se não me engano, em janeiro. Vai pro Senado. Nessa. Você tem dúvida que isso aqui vai ser aprovado? Aí vai ser aprovado, aí vai vetar. Aí vai... Irmão, pensa na luta. Começou a virar uma guerra, uma perseguição religiosa. Então, assim, se não fala de política hoje, dificilmente o cristão vai falar de Cristo amanhã. A igreja tem que acordar, é o meu pensamento. Eu tenho certeza que o lugar do cristão é na política. A política é do cristão. Não é que o político está se envolvendo. Tem que tomar o que é nosso. A valorização que defende os três pilares que vai manter o cristianismo na nação é Deus, pátria e família. E ponto final. Com certeza. É isso. Com certeza. Concordo plenamente. Ah, que bom, né? Eu fiquei com medo de você não concordar. Não, deixa eu só agradecer o superchat aqui, aí eu vou falar um pouquinho sobre isso. A canal B Sobreira deu um superchat ungido aí, né? E comentou, top essa live, deixa Deus te usar. Obrigado. Lembrando a todos que não é o superchat não é obrigatório, mas sentiu no coração, deixa o Nazareno lhe usar. Ué, tem um aqui da Kátia, da Verinha Noel, que ela também mandou um super sticker ungido aí, consagrado. E todo mundo já sabe, né? Não é obrigatório, mas deixa o Todo-Poderoso ali usar. Obrigado de coração aí, todo mundo está ajudando o baixinho. Bom, o povo não quer que para não, hein? O povo não quer que para não. Que legal, então, que legal. O papo tá edificante, né, cara? Quando o papo é gostoso, edificante... Graças a Deus. Que bom. O meu comentário sobre isso, o que eu sou contra... A profanação de púlpito. Eu vou explicar o porquê. Lógico. Você pega um camarada... Eu já vi isso. Terrível. Pega um camarada... Por exemplo, eu fui diácono na Assembleia de Deus. E no pouco... A minha pouca experiência de 15 anos na Assembleia de Deus, para mim poder ter oportunidades para... Não me refiro a dar aula que eu fui professor de EBD. Mas eu me refiro a poder ministrar uma mensagem, uma saudação, enfim. Para mim, era uma coisa suada, não era sempre que era permitido, e tinha um monte de restrição. Por exemplo, eu, se eu tivesse, se eu não fosse uma pessoa dentro de um monte de pré-requisitos, para mim não poderia nem subir no púlpito. Não tinha oportunidade. E tem algumas assembleias que ainda tem um púlpito lá embaixo. Ainda tem umas que tem um púlpito lá embaixo. Tem o santo do santo e tem o santíssimo e tem... Isso. Tudo bem, cada um, né, tem... Eu até entendo a doutrina, né? Eu posso discordar teologicamente, mas, né, tudo bem. Claro. Aí vem um... Eu tava numa certa igreja, chegou um camarada lá que, assim... A vida do cara é desse jeito. Imagina. O cara todo torto, a vida bagunçada. Mas estava dando o que o pastor pediu para liberar o público para ele falar e pedir voto para a igreja. Isso, eu já conheço essa história. Lamentável. Eu sou contra. E assim, sobre o pastor, eu acredito que o pastor quer usar política e quer falar sobre política, minha opinião, ele pega as suas redes sociais.
Porque às vezes ele pode até ter uma intenção boa de falar, eu apoio o político fulano, beltrano, ciclano, olha, tá aqui o camarada que eu apoio, ou nem colocar ele no púlpito, mas apoio o camarada. Sim, aí depois você vai ver o camarada aprontou mil e uma coisas, aí você chega no pastor, pastor, você fez eu votar em fulano, e agora? Lascou. Aí você vai... André, que bom que você tá levantando essa pauta, André, que bom. Porque é o seguinte, a pior coisa que existe é você, em época de política, ver a igreja sendo estuprada por uma proposta política de alguém que no gabinete ofereceu para o pastor o que o pastor quer, o que o pastor precisa. Uma coisa é você ter posição política. Eu defendo que a política é lugar para o cristão. O cristão tem que se acordar para a política. Outra coisa é ele confundir o altar do Senhor para colocar pessoas que nem defendem a sua fé, mas ele está interessado nas cabeças de gado que o pastor tem. Quantas cabeças de ovelha você tem aí? Pô, não, então beleza, eu vou dar lá a salinha das crianças para você lá e eu vou dar o evento lá. E acabou, vou dar o palco, vou dar a luz, vou dar não sei o que, o pastor. Prau. Gente, olha, Deus tocou no meu coração, Deus tocou nada, que tocou foi o Satanás, foi o cão que tocou. Nós estamos aqui aliançados. Agora também tem um outro lado. Se por um interesse comunitário a igreja presta um bom serviço à comunidade, o pastor ele é amado pela igreja, pelo que ele é, e alguém da igreja está sendo lançado, isso aí eu até tiro o chapéu, porque ele está prezando os da casa e não está trazendo um imundo de fora e fazendo o politiquês. Porque, cara, desculpa falar, é uma suruba gospel nos púlpitos nessa época de eleição. Eu estava em um culto que eu dirigia na Assembleia de Deus Bom Retiro, eu fiquei 20 anos lá. E em uma das festas, eu dirigia um culto lá, André, acho que você ouviu falar do meu culto. Era o culto de segunda-feira, onde Marco Feliciano pregava toda segunda-feira. Era 4 mil pessoas toda segunda-feira. Era loucura. Um dia ele gravou aqueles DVDs, na época que ele usava aquele suspensório e tal. Amigo, eu que era o pastor daquele culto. Eu que era o cara que dirigia os cultos e tal. Então foi a minha experiência assim, a ferro e fogo, de estar à frente do povo e tal e tal. Eu não era o pastor sênior era o pastor Jabes Alencar, eu era só um pastor da igreja que dirigia aquele culto. Sim. Ok. Quando teve uma festa que a gente fez, e nessa festa apareceu, bicho, Alckmin, Marta Suplicy, nada a ver a bunda com as caixas, né? Mas apareceu. Acho que um aparecia, o outro falava, olha, o fulano vai estar na festa do vegetal, vai lá também. Por quê? Se falar de política para um, vai ter que falar para o outro, senão fica tendencioso e eles ficavam gravando para ter um álibi para caçar a candidatura do outro. Aqui, ó. Ilegalmente estavam fazendo showmício na igreja e eu estava lá. Então, era um jeito de calar o pastor. Se o pastor quer apoiar A e o B foi, deu ruim, vai ter que falar dos dois agora. Então, sim. Cara, que situação. No lugar que era pra você adorar a Deus, que era pra você cantar, tinha cantores e tal, era pra você... Aí você tem que ficar vendo essa briguinha e aquele joguinho de cintura. E agora, o que, que eu falo da Marta? Não é pra apoiar a Marta, é pra apoiar o Alckmin. Mas a Marta veio, e agora, o que, que eu faço? Eu tenho que falar dela também. E aí fica aquela coisa, irmão, nós estamos aqui recebendo este homem que trabalha pro governo de São Paulo, Geraldo Alckmin, é um amigo da nossa igreja. Amigo nada. Fazia 4 anos que o desgraçado não aparecia. Vai aparecer lá porque era a prevenção. Aí, está aqui também conosco, né? A Marta Suplicy, que foi nossa prefeita. Foi, não é mais. O povo pica o pau no PT, mas tinha que bajular ela porque estava com a câmera ligada. Então, cara, e onde está o Espírito Santo nisso? E onde estão as pessoas que foram ali para receber o Espírito Santo, para se alegrarem na presença do Espírito Santo? Então, cara, que bom, concordo com você plenamente. Aliás, eu já falei isso nos 5, 6 podcasts. Sou a favor da igreja se posicionar politicamente. Eu sou contra levar a política para o altar da igreja. Ponto final. Falamos a mesma língua, cara. Que bom ouvir isso de você. Obrigado. Eu conversei com o pastor Ezequiel Pires aqui numa live e eu cobrei ele. Aí, ó, esse tá é vendo? O azar. Tá contando um segredo. Live, mano. Tá todo mundo me cochichando lá, ó, lá. Tá contando o segredo. O segredo da poção do óleo de coco da pastora Nadir, não é? Ele falou, é pra desligar o ar-condicionado que ele tá com frio. Entendi, meu filho. Pronto. Tadinho. Eu sou calorento pra caramba. Eu pensei que ele tava passando o segredo do óleo de coco da pastora Nadir. Mas enfim. pô, aqui a gente dá risada, né? É desse jeito mesmo. Eu ia falar outra coisa, até me perdi agora, mas enfim, deixa eu perguntar uma coisa, já que nós estamos tocando tanto nesse assunto de política e essas coisas.
Quem diria Malafaia como vice? Eu discordo algumas coisas de Malafaia, porém eu concordo contigo. Tem que ter alguém religioso para falar, opa. É. Eu tô com dúvida, cara. Eu tô com dúvida se isso é oficial. Eu tô com dúvida mesmo, porque assim, ele nunca se posicionou. Sim. Para cargo, né? Você pode dizer que ele sempre foi fluente, foi uma pessoa fluente, uma pessoa de referência. Há quem discorde, que não se vê representado por ele, isso é um direito, e eu concordo com quem pensa assim. Você não tem que ter uma base, porque o cara é uma pessoa estourada no mundo gospel, ele é a quarta Sim. pessoa da atividade. Então, a democracia permite você rejeitar isso. E eu concordo com isso, eu sou muito democrático, de verdade. Mas eu tô com minhas sérias dúvidas. Eu ainda não caiu minha ficha, não. Agora, vamos ser bem sinceros. Wesley, você apoia isso? Você... Enfim, como cristão, de verdade, sabendo o que está acontecendo nas articulações, CPI da Covid, você vê essa papagaiada toda, você vê que não existe intenção nenhuma de saber sobre morte, sobre... Não, a intenção é como que a gente derruba o cara. O cara zera, por exemplo, o imposto do etanol. Aí na ponta chega o negócio caro, porque já está emparelhado para que fique caro. Ele pode baixar tudo, aqui vai estar caro. Porque quanto mais caro tiver, a culpa é dele. Então assim, você vê que as coisas estão armadas, as situações, o Ibope dizendo que o outro está na frente, aí você vai no MBL, você vê no dia 12 o fiasco que foi, você vê na outra manifestação do PT o fiasco que foi. Então você vê que o esquema está armado. E o espelho para isso nós já tivemos nos Estados Unidos, quando Trump foi derrubado Sim. de uma forma que não se explica até hoje como que Biden se tornou um presidente. Se os Estados Unidos faz isso, então você vê que o emparelhamento chinês e a grana que o PT tem por essa roubalheira de todos esses anos, compra STF, compra Senado, compra. Então ele está muito convicto de ganhar a eleição, porque as coisas já estão... O jogo do xadrez já está armado, né? E o rei enfim. O que eu penso? Essa altura do campeonato, depois de tanta motossiata, de tanta manifestação, e não tem mais o que esfregar na cara do povo para mostrar que o oposto é uma mentira, que a verdade é essa, ele seria o presidente eleito no primeiro turno, como também acredito que foi em 2018 e de alguma forma foi tão escrachado que tiveram que dar para ele a eleição, porque senão ia dar muito feio se não desse, né? Até por conta da situação toda, do atentado, da facada, então enfim. Eles estão vivendo o mesmo cenário, só que agora a coisa piorou. Que agora você vê que as bandeiras de esquerdas reunidas cria uma potencialidade contra a família, contra a igreja, contra cristãos. Então você vê que a coisa se tornou muito mais diabólico. Né? Seja o feminismo, seja o movimento LGBTQI+EHW. Então você vê que tudo isso está emparelhado. Está emparelhado. Então se a essa altura do campeonato você tem crentes que compram a ideia de que o arroz está caro porque o Bolsonaro é culpado, que a gasolina está cara porque o Bolsonaro é culpado, eu estou indo nos Estados Unidos agora... Rapaz, eu assustei. O cara que me abriu o carro falou assim: Wesley, mas se prepara. $3, irmão. Eu tava acostumado a pagar 1,20. Falei, $3? Wesley, é a gasolina mais cara do mundo. Converte no dólar que você vai... Brasileiro, converte no dólar que você vai entender do que eu tô falando. É a gasolina Pesado. Mais cara do mundo. Aí eu te pergunto, a culpa é do Bolsonaro? Que a gasolina nos Estados Unidos tá cara? Então, assim... Ao crente que não entende isso, não curte a vibe do Malafaia, não se vê dentro do universo ali que chama da panelinha do Malafaia, e ele começa a fazer um discurso contra e tal, aquela coisa toda. Dentro desse cenário de uma aparente rejeição de evangélicos ao presidente Bolsonaro, esse universo podre desse jogo armado contra a situação de eleição, eu acredito que eu não quero usar a palavra o mal necessário. Não que o Silas seja mal. A posição dele de deixar a representatividade cristã para se tornar uma representante política, eu acredito que nesse momento é o mal necessário. Não é mal porque ele é mal, não. Muito pelo contrário. Ele é um bem para a comunidade evangélica. Parece a composição política, porque vai haver quem fala, tá vendo? O tempo todo, essa briga toda e tal, era pra conseguir uma cadeira. E nunca foi. Silas nunca desejou isso. Em outras eleições, ele não desejou isso. Eu acho que pra esse cenário, ainda que eu discorde, eu sou obrigado a engolir.
porque eu acredito que vai fazer a massa evangélica se voltar novamente a Jair Messias Bolsonaro. Então eu acredito que, a nível de estratégia, eu não é que eu concordo, eu engulo. Eu engulo. Ele vira vice. Pronto. Acho que eu achei a palavra certa. Eu engulo. Eu não lembro com quem eu conversei essa semana, que eu converso com tanta gente, tanta coisa, mas, se eu não me engano, foi com um youtuber. E me perguntou sobre isso, né? O que você acha e tal, né? Ah, antes disso, obrigado, Verinha, pelo super sticker ungido. E novamente, não é obrigatório. Sentindo no coração, deixa o Nazareno lhe usar. Amém. Aproveitar o comentário da Ju Leite. Compartilhe o conteúdo nas redes sociais para que mais pessoas possam ver. Exatamente, isso mesmo. Então, obrigado aí, Ju Leite, também, por reforçar. Eita, mais um. Obrigado, hein, Verinha Noel. Deixa o Nazareno usar. Obrigado de coração. Enfim, pastor, a pessoa veio me perguntar, né, sobre a postura em si, né? O Silas Malafaia está fazendo isso e veio perguntar a minha opinião, né? E o que, que eu disse? Eu acredito que seja uma estratégia. Eu acredito que seja estratégia, não é plano dele, não pode ser. Sim. Eu não quero crer que seja, não. A não ser que ele tenha mudado de ideia, que pode ser, né? Que nem muitas pessoas já me perguntaram, você vai entrar na política? Eu falo, eu hoje não me vejo na política. Pode ser que um dia eu mude a minha opinião. Não posso afirmar, dessa água não beberei. Mas no momento eu não me vejo na política. 2024, André Carpano, vereador de São Paulo, mais votado. Jesus Nazareno. Eu faço sua campanha de graça, irmão. Vereador de São Paulo, acabou. Eita. Aí, se eu mudar de ideia, agradeço. Assim, pode ser que o Malafaia tenha mudado de opinião. E o que, que eu interpreto? Qual a minha leitura sobre isso? Primeiro, para ter um foco onde o povo protestante, a massa em si, tanto de pentecostais como calvinistas, enfim, católicos também, foquem nisso. E outro detalhe. Eu acredito que isso daí também serviu como uma isca. Notou como o povo clamava, CPI, chama o Malafaia. Eu quero ver o Malafaia na CPI. Cadê que alguém chamou ele? Cadê que alguém chamou? É doido. Eu queria ver. Chamaram o velho da van... O velho da van deu banho em todo mundo lá. Inclusive, se o velho da van assistiu. Jantou e almoçou ele, velho. Ixi! Inclusive, se o velho da van ver a gente, bate um papo comigo aqui também, viu? Luciano, é fantástico, cara. Fantástico, fantástico. Eu apaixonei pela participação. Eu falei, cara, hoje é o fim da CPI. Levaram o Luciano Hang. É o fim da CPI. Acabou a CPI. Aí, agora você vê essa situação, né? Fizeram até meme, né? Eu vi o desenho aí, um canal, eu esqueci o nome do canal. Tá lá o Luciano Hang lá, né? E o pessoal da CPI, e depois disso aparece, né? Fui jogar bola, quebrei o braço. É uma charge, né? É uma charge. É, um canal nossa, mas eu me acabei. Eu falei isso. Os caras é fogo, né? Olha, o brasileiro tem que ser estudado pela NASA mesmo, né? Mas enfim, né? Faz parte. Faz parte, né? Todo esse enredo faz parte. Enfim, pastor. Quer fazer algum comentário a mais? Alguma colocação? Amigo, eu só vou pedir a todos que de alguma forma, o trabalho principal que eu faço, que não é político, ele é social... É um apoio que eu faço àquelas crianças do Haiti. Eu estou indo fazer o Natal delas em dezembro. Quem quiser ir comigo, é muito simples. Pergunta, é uma caravana, é uma excursão? Não. Cada um paga a sua e a amizade continua. Né? Eu dou o número do meu voo, o cara compra o mesmo voo. Eu só oriento ele, não vai para a colônia de férias. Leva sua doação. Tem pastores que querem, eu falo, pastor, no mínimo $1,000 você leva. Ah, entrego para você. Nunca. Entrega na mão do missionário Vitor Chaves lá, que é o peruano que cuida daquelas 1.500 crianças. Olha, pastor, tá aqui, vai no mercado, compra o que foi. Quando eu vou lá, a gente compra estoque de trigo, de arroz, de feijão, e roupa, e calçado, e material escolar. E você viu no vídeo, a gente mostra exatamente o que a gente faz. Então, eu peço às pessoas que façam o mesmo.
Quem quiser, eu posso até dar um WhatsApp aqui, que a gente está recrutando pessoas para irem conosco. Mas amanhã eu vou soltar um vídeo, André, que é um vídeo de sorteio de um carro. Um cliente me pagou uma gravação com um Voyage, ele custa aí seus 30 mil, 29, 30 mil de tabela. Eu pensei, cara, eu ia vender esse carro para pagar a produção do cliente. É meu particular, tá? É uma coisa minha com Deus particular. Deus tocou em mim, imediatamente falou, lança esse carro. Porque a situação lá é complicada, fecharam a fronteira, tiveram dois terremotos no mês passado, um mês retrasado assassinaram o presidente, a situação de pandemia fez com que as crianças apadrinhadas, que lá eles trabalham com apadrinhamento, a cada 30 dólares você cuida de uma criança. Você recebe a foto das crianças como um menu, como um catálogo, você escolhe o seu pretinho, sua pretinha, e fala que esse aqui é meu filho à distância. Então eles abrem uma live, você fala toda semana com eles, eles sabem que você é o padrinho que manda presente, roupa e tal, porque tem a sua foto lá na caminha deles. Então assim, é um negócio muito lindo que eles fazem. Então dessas 1.500, tinha já 400 e poucas crianças apadrinhadas. Com a pandemia caiu de novo para 200 e pouco, ou seja, mais de 1.300 crianças que comem o que sobra. E vocês viram o que, que eles comem lá? Comem terra. Eu filmei com meus celulares comendo bolinho de barro. Eu chorei, então, viu? Eu chorei. Mano. Imagina eu que vou pra lá há 10 anos. Eu choro todo. Eu fico 10 dias lá, 10 dias chorando, me acabando, me ligando pras redes sociais, pro povo. E uma coisa interessante, eu nunca peço dinheiro pra mim, na minha conta. Eu trouxe o Vitor aqui no Brasil, abrimos uma associação só pra ter um CNPJ, um contador amigo nosso. Falou, vamos abrir, porque aí ele vai ter como abrir uma conta em banco. Então as pessoas põem o dinheiro na conta da associação deles e eles recebem diretamente lá. Acho que o banco faz um setor de câmbio, alguma coisa assim. Então é assim que funciona. Amanhã eu vou começar o sorteio do carro. Por R$200 que a pessoa faz a doação, ele tem um número para sorteio. Então, por exemplo, quem é a pessoa com R$1.000, ele tem 5 números. Ah, vou dar 400, 2 números. Como é que funciona? Ele deposita na conta deles, lá da associação, que aí eu vou dar a conta, amanhã no vídeo vai ter toda a conta. E aí ele manda o comprovante pra gente, pra minha equipe. Porque na minha equipe, a gente vai saber quanto deu. Se o cara deu 200, é um número. Se deu 400, dois números. Ou seja, só tem como a gente dar o número sabendo quanto foi a doação. Então ele deposita pra eles lá e manda pra gente no WhatsApp que eu vou divulgar o comprovante. E aí no dia 29 de novembro será o sorteio. Vai ser uma live lá no meu Instagram e a gente vai sortear ao vivo. Como que é esse sorteio? Existe um site chamado sorteador.com. É um de números aleatórios. Você coloca lá, vai, de 0 a 1.000 números, né? Então, quando você aperta o Enter, ele vai girar e tudo dá um númerozinho. Então, crianças brincam com esse site. É um site que a turma brinca. Sim. Nós vamos fazer pelo sorteador.com. Acho que é .com.br. Sorteador.com.br. Vamos fazer por ele ao vivo e a cores. E vamos entregar esse carro com documentação paga. A pessoa só vai pagar a passagem dela até São Paulo para retirar esse carro ou mandar algum parente. Se for menor de idade, tem que ser o responsável. Enfim. Então, é isso. Estamos até pensando, eu falei, Vitor, de repente a gente até paga as passagens para o ganhador. Vai com um cara lá do Maranhão, lá do Piauí, não sei de onde, tem que vir para São Paulo, não tem nem condições de vir, então a gente vai bancar também as condições de viagem. Por quê? Porque eu creio que se todos abraçarem a causa pela causa do Haiti e não pelo sorteio, esse carro de 30 vira R$200 mil, a gente arrecada o que eles precisam lá. Então, fica aqui um recado para todos vocês. Fiquem ligados nas minhas redes sociais amanhã, porque eu vou soltar amanhã. É simples, @WesleyRoz no Instagram. O mesmo vídeo vou colocar no meu canal aqui também no YouTube, é Wesley Rosa Oficial. Então, enfim, acompanhem, porque será uma forma da gente fazer um Natal abençoado para eles, e eles precisam. A conta que eu fecho, André, é que cada criança lá, se custar $1 por dia, tá, $1, sei lá, um arroz, uma injeção, um feijão, seja $1, são $1.500, porque são 1.500 crianças. Aí você pega $1.500, converte hoje, vai dar o quê? 8 mil... Opa, travou a live? Que bem que ligaram pra ele. Meu Deus, bem nessa hora, no momento mais épico, a live trava. Jesus Nazareno. Vamos ver se ele vai voltar. Deu uma travada. Mas é assim mesmo, família. Bom, depois eu vou pedir para o pastor Wesley Ross deixar os dados, tudo certinho disso daí. Eu vou fixar no comentário depois e deixar aqui para quem quiser ajudar, viu? Por isso que eu fiz questão de chamar aqui o pastor e acompanho o trabalho dele. E confesso que fiquei fã dele quando vi essa obra. Eu vi o vídeo quando ele foi no Haiti e é coisa emocionante.
Aí caiu. É coisa impactante. Impactante mesmo. É coisa. É forte. Se vocês verem um vídeo dele no Haiti, as crianças comendo bolinho de barro. Enfim, não vou nem falar muito, senão eu começo a me emocionar também. Deixa eu ver aqui se ele volta. Meu Deus do céu, cadê ele? Deixa eu ver se eu acho ele aqui no zap. Ele não mandou aqui o. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Bom, vamos ver. Não sei se teve algum problema lá com a internet. Ou se o celular descarregou. Acredito que o celular dele tenha descarregado. Mas enfim. Não sei se ele vai tornar ou não. Mandei aqui a mensagem para ele. Não recebeu ainda. Acho que descarregou mesmo o aparelho dele de celular. Enfim, família, acho que eu vou encerrar por aqui. Como eu já disse, depois eu vou deixar os dados aí no comentário quando ele me mandar. Vou colocar aqui, faço questão de também divulgar aí esse trabalho, né? Pastor Wesley, deixa eu fazer um comentário aqui. O nosso amigo Arnaldo Oliveira mandou um beijão no seu coração, viu? Nosso amigo. Mandou um beijão pra ti, viu? O povo está perguntando aqui. Bom, ele saiu, né? É que o bate-papo aqui é mais. Não tem um tema específico. É mais um bate-bola mesmo. Para interagir. Bom, como ele não voltou. Opa, eu acho que ele vai voltar. A internet dele voltou. A internet dele voltou. Vamos ver se ele vai aparecer aqui. Obrigado, Verinha Noel, por mais um super ticket ungido. Lembrando a todos que não é obrigatório, mas. Sentiu no coração, deixa Deus te usar. Ele respondeu aqui para mim. Nas considerações. Vamos ver. A internet dele deu pau. Deu problema lá na internet dele. Acontece. Isso daí acontece. Quantas vezes? Ele falou que vai entrar. Ótimo. Falou para me segurar. Ótimo, ótimo. Vamos segurar então. Até ele voltar aí. E voltando aqui ao assunto que eu estava dizendo, o pastor Wesley Ross tem um trabalho seríssimo e eu admiro muito, porque ele se envolve na obra e assim, não, como ele mesmo disse aqui, vocês viram, não é a conta dele para ir, que nem a gente vê algumas pessoas fazendo. A pessoa quer ir fazer a obra, quer ir lá, então pague a passagem, vá junto. E chegue lá e faça a obra. E por isso que eu tiro o chapéu para ele e admiro muito. Isso sim é uma obra que você vê e fala, vale a pena você se empenhar nisso daí. Aí sim. Agora, infelizmente, nem todos os pastores têm essa postura, né? Mas quem dera tivesse mais pastores com tamanha postura, seria ideal, né? Seria a coisa certa a se fazer. Enfim, galera, eu tô vendo aí muita gente comentando aqui, né? Ah, o povo dando os parabéns, o povo elogiando muito, gostando muito aí do conteúdo. Coitado da ex dela, tá levando a culpa de inocente. Levando a culpa, sendo inocente, quer dizer. Bom, eu vou até colocar essa sua pergunta aqui. Quando ele voltar, se ele quiser comentar isso daí também, seria bom. Seria perfeito também. Deixa eu ver aqui. Mas sobre quem não conhece isso daí do Haiti, voltando aqui o assunto, depois eu vou postar o link do vídeo também, fazer uma conexão com esse daqui. Vários criadores de conteúdo citaram esse vídeo. Fizemos questão de trazer à tona isso daí e é de suma importância que ajudem quem gosta da obra, quem sente no coração de fazer isso. Se puder ajudar, depois nós vamos deixar os dados aí do pastor para. E eu já fiz alguns vídeos aqui também falando sobre isso, mostrando o pastor do Haiti, mostrando a obra lá. E é uma obra muito bonita. Eu gostaria muito de um dia poder ir lá no Haiti e também ajudar. E não falo isso por questão de querer fazer vídeo para mostrar aqui, né? Aquela coisa. Mas no sentido de poder ajudar o próximo. Isso é bom. Isso sempre é algo que. É gratificante para a nossa alma e
mais importante de tudo, não existe nada melhor do que você ter condições de ajudar o seu próximo. Mesmo que seja uma coisa simples, uma coisa que aparentemente seja pouco, sempre é bom você poder ajudar o seu próximo. Sempre é necessário isso daí. Lógico, quando você vê que a pessoa realmente está precisando. É muito bom isso daí. Vamos ver se ele consegue aqui voltar para a live. Acho que ele está tendo um probleminha lá. Aqui, o F. Freitas está concordando, né? Sempre gratificante. Sempre. O repartir é sempre gratificante, verdade. Ah, o povo aqui está tudo gostando, né, da live, do bate-papo aqui com o pastor Wesley. Se você tiver alguma pergunta aí também para ele, deixa aí a sua pergunta, que quando ele voltar a gente vai fazer aqui para ele. E vamos tentar manter mais um pouquinho aqui o bate-papo maroto, né? Vejo que muitas pessoas estão gostando disso daí. Eita, a Beth tá com a bala toda. Coitada da ex do ex da Renálida. Está levando culpa. Mas peraí, como assim? O ex da Renálida? Como assim? Eu não estou entendendo essa. Deixa eu ver aqui. Vamos ver da primeira pergunta. Desculpe, sei que não tem nada a ver com o tema. Mas o André, vocês deveriam explicar que o pastor Anderson Silva criticou a Renálida. Voltou, voltou. Voltei! Calma aí. O povo tá fazendo um monte de pergunta aqui. Não sei o que aconteceu, caiu a internet. Caiu mesmo, tô com 4G aqui. Meu Deus. Eu preciso... Eu tô com aquele problema de não te ouvir agora. O problema de não me ouvir? Ah, agora eu tô te ouvindo. Pronto. Oh, maravilha. Pelo menos... Antes que eu me esqueça... Bom, dá pra pelo menos despedir de vocês. Antes que eu me esqueça, deixa eu ler um comentário aqui. Um amigo nosso em comum, o Arnaldo Oliveira, falou que mandou um beijo no teu coração. Oh, pastor Arnaldo de Oliveira. Legal. E ele vai vir no podcast muito, aqui, viu? Canta muito. Arnaldo, beijo no seu coração, lindão. Aí não podia esquecer, né? Tem uma pergunta aqui que essa inscrita fez várias perguntas relacionadas, né? Ela comentou: desculpe, não sei, sei que não tem nada a ver com o tema, mas André, vocês deveriam explicar que o pastor Anderson Silva que criticou a Canálida, coitado, não é o Anderson Silva, ex-marido dela, e sim outro pastor. Meu Deus. O Anderson Silva que criticou ela é aquele que critica todo mundo, é o tatuado que fala de todo mundo, é o mergulhador do mar do esquecimento. Aí tem se a esposa dela também chamava Anderson, é o outro Anderson, eu não conheço. E tem. E falamos também do Anderson que foi assassinado, que é o esposo da Clodilis. Então, tem um festival de Andersons aqui hoje. Coitado dos Anderson, hein? Se tu que tá assistindo a gente tiver o nome de Anderson, cuidado, viu? O negócio tá brabo. Carpano, posta o Pix do trabalho dele de missão. Vamos lá, eu vou ter que pegar então a conta deles, né, da associação. Isso. Olha, eu vou fazer o seguinte, eu já vou dar pra vocês aqui, se você puder, André, eu vou já dar o número. Sim. Do celular, que vai receber os comprovantes de quem deu. Como vai começar a promoção amanhã, então se chegar pra gente comprovante de R$200, a pessoa já tem o um número pra concorrer ao carro, tá? Amanhã ótimo. Vai ter vídeo do carro, foto do carro, tudo bonitinho. Então, eu vou colocar o Pix deles, da associação. Consegue pra mim, André? O 27. Já sabe de qual? A associação chama AMAC, Amor e Ação. Eu vou pegar o Pix, vou colocar. Então, fez o Pix, fez o depósito. Lembre-se, cada 200 é um número. Ah, eu coloquei 600, 3 números. Ah, eu coloquei 400, 2 números, né, para o sorteio do carro. Então, amanhã nós vamos soltar o regulamento, dia e hora da live do sorteio, que vai ser em novembro. Então, se você já fizer agora, só mandar para o número de WhatsApp que nós vamos deixar aqui, o comprovante, você já está participando. Okay? Pastor, fala para alguém comentar. Não, fala para comentar que eu fixo o comentário. Fica mais fácil. Comenta aí. Vamos lá. Ele vai comentar então a conta. Nem todos conseguem fazer Pix. É bom colocar a conta inteira, né? Se bem que é muita coisa também para comentar, né? É bom só o Pix. O Pix e o número do WhatsApp que é para receber os comprovantes e a gente dá o número de participação no sorteio. É isso aí. Aí, estão perguntando como faz para padrinhar uma criança, a Rosemary Miller, ou Rosemary. Tá. No número que vocês vão receber aqui, que é o que manda o comprovante,
é o mesmo número que você pode dizer, quero apadrinhar uma criança, porque aí o Alex, que está aqui, deixa eu mostrar o Alex para vocês. Cadê o Alex? Aparece aqui. Tudo bom, gente? Pode entrar em contato, tá? Eu e toda a equipe do Pastor Wesley Royce vamos estar entrando em contato com vocês, dando as respostas, tirando todas as dúvidas. Missão do Haiti. O apadrinhamento, lembrando, a gente vai dar o contato direto do Haiti. Você vai falar diretamente com o missionário Vitor. Oi, missionário Vitor, eu quero apadrinhar uma criança. Aí o Vitor vai mandar a foto das crianças que estão no programa de apadrinhamento. Você vai escolher o seu filho à distância, a sua filha à distância. Aqui é assim, a gente dá a conta deles, dá o contato deles. Não existe a coisa de, deposita. Eu não sou ONG, não sou associação, não sou fundação e não dou número de conta meu para a participação daquilo que é missionário. A gente sabe que tem muita corrupção no meio, então eu sempre fui voluntário, vou me manter. Já perguntaram, abre um site, abre um canal, abre uma vaquinha. Não, a gente faz vocês abençoarem eles lá. Então, esse, pelo menos nesse direito, no céu e no inferno eu tenho. Diabo nenhum pode me acusar de ter feito um trabalho ilícito social. Então, eu já vou para lá, André, não vou ordenado por igreja. Eu vou para lá, não é político que me manda. Eu vou para lá, não é porque eu tenho uma associação, fundação, porque eu não tenho nada disso. Então, eu vou me manter voluntário, como qualquer outra pessoa, como sempre fui. Sim, cadê? Já tá o comentário? Ó, o comentário já tá aí. Cadê? Ué, não apareceu aqui? Wesley Royce. Apareceu como Wesley Royce? Isso, Wesley Royce. Ah, tá. Ele entrou pra minha página. Apareceu como Wesley Ross no comentário. Ué, não apareceu aqui no. Deixa eu ver. Seu. Inimigo que escondeu meu comentário, faça aparecer agora. A igreja estende a mão pra cá. A igreja agora sim. A mão pra cá. Agora sim. Agora sim. Aí. Deixa eu fixar ele. Okay. Opa, tem que colocar como ADM. Pronto, daí eu consigo. Pronto, fixei aqui. Legal. No YouTube. Agora no coisa aqui não aparece. Vai entender, né? Aqui no, na timeline que é do StreamYard, né? Aqui não aparece. Mas enfim. É, nós temos amigos em comuns, depois eu te falo o nome de quem que é, que eu não posso falar aqui ao vivo, né? Que é uma pessoa que trabalha nessa obra aí do Haiti. Depois eu vou te falar. Da onde? É da onde? Fala da onde que eu já sei quem, eu não vou falar o nome não. Ah, eu esqueci, é daqui de São Paulo, ela falou, mas é já pro interior de São Paulo. É uma missionária. É mesmo? Judia. Marie? Não. Depois eu falo o nome. Ela... Eu não sei por que eu não posso falar o nome, mas enfim. Não é que ela pediu pra mim não falar. Ela pediu pra mim não falar. Ah, que legal. Aí ela... Eu fico curioso, depois você me fala. Sim, falo sim. Ah, tem muita gente que ajuda e não quer que fale o nome. Sim. Olha, Wesley, me conta. Tem gente que já mandou container de coisas, tem gente que já abençoou o missionário. Olha, como o missionário cuida das crianças, eu quero abençoar ele, quero mandar uma oferta especial para ele. Olha, essa não é das crianças, é para você. Ah, mas eu não quero que fale meu nome, eu não quero que fale o nome da minha empresa. A gente preserva, mas a gente que tem um coração faz. Sim. Inclusive é bom falar sobre isso, tem uma galera que entra e fala assim, esse cara fica se promovendo em cima das crianças da Haiti, que não sei o quê, que bababá, bababá. Aí um dia desse, um desses caras que criticou, eu vi ele falando, sobre o Natal, não, porque a gente quer ajudar, porque na nossa igreja a gente faz um trabalho também, inclusive tem um trabalho que é feito lá no Haiti, eu conheci, eu não gosto de ficar expondo, não. Mas como é que ele conheceu? Tava assistindo a minha live, me criticando por estar falando. Se eu não falo, ele não saberia, assim como ele e outros também não saberia. Então existe a promoção é o cara que quer se promover, ele se promove porque ele é dono de uma ONG, que não é o meu caso, ele é dono de uma, enfim, ele tem que mostrar o trabalho social, senão dá ruim pro negócio dele, quem vive do negócio, da associação, da fundação, então esse cara é conveniente falar, eu faço, eu não tenho igreja que eu não sou pastor sênior, não tenho igreja para levantar um culto missionário, eu não tenho empresários que falam, olha, a missão do Wesley, não tem missão nenhuma. Você vai comigo lá, você faz a missão tanto quanto eu. Né? Então, uma coisa é você expor.
porque quando você expõe, pessoas descobrem, aí pessoas ajudam. Né? Então aquela coisa de que a mão direita da esquerda não precisa ficar sabendo, aquilo ali era para os caras que se deitavam em cima, olha porque eu oro, porque eu faço, porque eram os fariseus, chamados fariseus. Então a pessoa confunde um Paulo da vida, o que que Paulo falava? Sede meus imitadores. Como é que você é imitador seu, você não sei o que que você faz? Eu tenho que saber o que que você faz para eu te imitar. Então graças a Deus hoje, muita gente ajuda o Haiti, como essa pessoa que não quer citar o nome, muita gente ajuda porque viu o trabalho que eu fiz. E eu agradeço a Deus por janelas como o de um André Carpano, que você disse aqui, que me conheceu através de um trabalho do Haiti. Glória a Deus, olha, você acabou mostrando para mais pessoas, expandindo para mais pessoas, e que bom. Então, aí você vai ver esses caras que falam um negócio desse, não consegue levar um sopão na esquina, o desgraçado. Critica quem faz, mas não consegue na esquina fazer por ninguém. Então, assim, eu deletei da minha vida esses morcegos, essa galerinha que são abortivos, eles abortam um projeto de Deus na vida da pessoa, ainda que seja para ajudar um próximo, eles acham um meio de criticar. E graças a Deus por você que já está pedindo Pix, que quer de alguma forma também ser um missionário junto comigo. Tem três tipos de missionário, André. O que vai, o que ora por quem vai, ou o que ajuda financeiramente o que vai. De alguma forma, seja qual for a forma que você escolher, você está sendo um missionário junto comigo. É verdade, é verdade. No caso, eu me recordo, quando divulgamos isso no YouTube, dois criadores aqui da plataforma que têm uma especificidade bem maior que o André Carpano até comentaram, que foi o Júnior Lutero. Ô, seu amigo também, meu irmãozinho, né, demais, meu irmão demais. Júnior Lutero e um cético, que foi o Contente. Uau! Ele é cético. E ele falou assim, ó, vou mostrar o serviço de um brother aqui que eu tiro o chapéu. Eu ainda lembro do vídeo, cara, que ele comentou. Que legal. Você sabe que Júnior Lutero foi o que deu nome pra ele, né? Sério? O Juninho, ele era videomaker. Ele filmava numa igreja lá na Bahia, eu fui ministrar. Aí falou, pastor, eu tenho uns rap que eu canto. Eu falei, sério, você canta rap? Pô, cara, eu preciso gravar isso aí. Canta pra mim. Ele cantou. Quando ele cantou, eu falei, cara, vamos pra São Paulo comigo. Comprei a passagem dele, trouxe ele pra São Paulo. Aí, aqui nessa sala, ele começou... Aí, eu falei, mas e aí? Juninho do rap. O Juninho do rap não vai ficar legal, cara. O seu rap é denúncia. Você tá denunciando. Ele falava aquela coisa dos mercenários da fé, do profissional da fé e tal. Eu falei, cara, isso é pegada de Lutero. Júnior Lutero. Lutero, deixa eu te mostrar quem é Lutero. Fui na internet, mostrei pra ele que era Lutero, que ele não conhecia. Rapaz, gostei. Júnior Lutero. Hoje tem um canal bombado, que é o canal Tio Lu. E eu fico assim, é um menino de ouro, cara, de ouro. Então eu vi ele crescer escrevendo música, o rap, crescendo na audiência, nesse ramo digital. Que legal. Gosto muito do conteúdo dele. E, inclusive, eu vou contar um segredo aqui. No final dos meus vídeos, toca uma música que é o Rap das Línguas Estranhas, do Pastor Sérgio. Tem gente que acredita que sou eu que canto. Tem gente que pensa que sou eu que canto. Eu falo, não sou eu. Não, mas a voz parece. Enfim, e eu ia colocar... Mano, é sua voz. Fala a verdade, é sua voz. Eu já fiz live com o pastor Cícero. Se quiser depois, até lhe apresento ele. Ele tem um trabalho bonito também, umas músicas bacanas, nesse sentido de rap, gospel, né? Enfim, e eu ia colocar a música do Júnior Lutero. E os caras falaram pra mim, né, os inscritos do início do canal, não, esse rap da Línguas Estranhas dá certinho contigo. Aí eu falei, ô, meu Deus. Mas eu ia usar a música do Júnior Lutero. Nossa. Essa daí que é Pequenas Igrejas, Grandes Negócios. Eu ia usar essa música. Foi gravada aí? Estúdio. É. E eu ia usar essa música no final dos meus vídeos. Aí os caras falaram, não, põe o rap da Língua Estranha, que é a tua cara. Você zoa com as coisas, dá no certinho. No final desse rap, Pequenas Igrejas, Grandes Negócios, ele fala sobre Ageu 1:9. Ali eu que dei pra ele o texto. Lê isso aqui que vai dar certo com isso aí. Pô, bacana e tal. Tem um outro que ele fez, que é uma batalha do anjo e o diabo. É um desenho animado que ele fez. Ele mesmo fez a animação. Ali é eu, não sei se você viu, é eu com a guitarra e ele. Ele fala, meu, é por isso que eu sou seu discípulo, que não sei o quê e tal. Eu falei, cara, como é que eu vou divulgar isso? Esse pastor nunca mais vai me chamar no altar. Ali eu solto uns raios com a guitarra e mato o diabo volta, pega o... Cara, é uma doideira. A cabeça do Júnior é um negócio realmente muito perto, cara, muito boa. E os pastores têm um certo preconceito, né, os mais tradicionais, né?
Quando eu cheguei na igreja, dançava break, primeira coisa, eu tive que parar de dançar break. Primeira coisa. Eu parei de dançar break porque, assim, era algo que para mim era um Deus, mas os pastores me cobravam. E engraçado que hoje eles me chamam para dar aula de break nas igrejas e eu falo, não, não quero mais. E assim, eu sempre gostei de beatbox. Eu sempre gostei de beatbox. E assim, gostava daqueles beatbox bem rapidão. Que uma coisa é você fazer o beatbox, outra coisa é você cantar e outra E coisa é você fazer os faz dois. beatbox? Você faz? Faço. Faz aí, mano. Faz aí. Ó, Duvido. um eletrofunk, África Bambata, Duvido. né? Duvido. Ó, Faz aí. começa assim. Mas tinha um vocalista de thrash aí no meio que eu vi. É que a pegada é essa, porque você cantar é uma coisa. E engraçado que quando eu Bom. cantava na igreja, eu era barítono, né? Cantei já em. É, juntava os irmãos do coral, né? E era barítono. Então você fica naquela. Você não canta nem o tenor estourando e também não é baixo. Então você fica no meio termo, né? É o meso masculino, né? É o meso masculino. Isso. E eu fui um dia fazer um beatbox, um irmão lá, que o presbítero, gostou. Aí o pastor ficou sabendo, daí, não, irmão, você não pode fazer essas coisas aqui, não. Eu falei, mas eu não tô fazendo aqui. Não, se fizer. Cara, difícil de bar. Bicho, apareceu um negócio aqui. Aí, sai daqui, sai da minha vida. Pronto, aí, fiquei bonitinho. Eita. Ó, usa o óleo de coco da pastora Nadir, que você sabe, limpa, lubrifica, instrói, dá o lustre, esconde fios brancos. Ainda esconde fios brancos. Tem um poder místico, né? O óleo de coco da pastora Nadir. É uma coisa Da incrível. pastora Nadia, eu vou ver, cara. Não conheço, não. Vou ter que conhecer. Todo mundo Procura o se fala que eu canal Watt. aí, Canal ela Watt aqui tem. também, né? Você tá divulgando ela, cara. Aí, ó, Sim. Inclusive, eu quero fazer um bate-papo com ela no podcast. Será que ela vem? Bom, né? O povo tá pedindo isso, né? Seria até bom. Canal Watts, o pessoal faz várias sátiras dela, mostra ela voando, mostra ela lutando com Iemanjá. Enfim, é um monte de coisa. O julgamento, ela e o Samuel Mariano e o óleo de coco do lado. É O pessoal, não, é cara, é sério? não, bicho. É sério? Só faltou a água consagrada em cima da tela fininha, que até hoje eu não sei como que eles consagram essa água, né? Como consagra uma água em cima da tela fininha? Não sei. Não me pergunte que eu também não sei, né? Muito bom, muito bom. Enfim, pastor, algum comentário, alguma consideração final? Só agradecer, amigão. Obrigado por essa conexão. Falo que tem homens que homens apresenta para homens. Mas Sim. tem homens que é o próprio Deus que apresenta. Então, Verdade. eu tenho certeza que Deus está nos apresentando para algo muito grande. E cara, Amém. rapaz, eu vou dormir com esse negócio na cabeça, hein? André 24, vereador. Forte Jesus isso. dos crentes. Forte isso, Naramanai. Olha aí, recebe filho. Sou eu que falo contigo nessa madrugada. André, pastor vereador. Vou até rodar no manto Vote aqui, ó. carpando, vote carpando. Meu Deus do céu. Amigo, obrigado. Obrigado pelo carinho de todos. Obrigado pela atenção de vocês. Eu tô lançando uma música nova dia 15. Fiquem espertos aí que a música é fantástica. Ah, cara, eu fiz uma música que o teaser que eu vou soltar amanhã é uma pancada. Eu tenho um teaser eu com uma pedra na mão. E aí tem um texto. Vocês vão ver amanhã. Me sigam lá que vocês vão ver. O texto diz o seguinte: que o recado que Jesus deu para aqueles caras que estavam com pedra nas mãos, quando ele disse: quem não tem pecado, atire a primeira pedra. Não é que Jesus queria encontrar um cara santo entre aqueles homens. Quando ele disse quem não tem pecado, ele estava falando dele. Porque o único que não tinha pecado e poderia tirar a pedra era ele. Aí vem a mensagem final: o único que poderia apedrejar decidiu amar e liberou a mulher.
Ô, Glória, foi para fechar o culto de hoje. Amém, igreja? Pastor, vou colocar a intro final, segura aí, viu? Tá bom? Família, quero mais uma vez agradecer o carinho e a atenção de todos que acompanharam o Baixinho até aqui. A nós, né? Que nos acompanharam até aqui. Um forte abraço e até um próximo vídeo, se o Nazareno assim nos permitir. Fui. Escuta o rap aí. Segura aí até acabar a live. Decantalara tinai, arabaçu, barabaçu, barabaxai. Diego manaxi, enaxi.